Médico de homens e de almas. Parte 4 Capítulo 14 Lucano estava lendo o sétimo livro de Heródoto, no qual ele escrevera sobre Xerxes, que chorara quando da vitória. Então, o tio de Xerxes, Artábano, viera consolá-lo, e dissera. Majestade, primeiro congratulai-vos convosco mesmo, depois chorai ao que Xerxes respondeu. Eu fui tomado de piedade à lembrança da brevidade da vida humana, quando compreendi que, de todas essas multidões, nenhum só indivíduo estará vivo daqui a cem anos. Artaba no replicara. Na vida, temos outras experiências mais lastimáveis do que essa. Nossa existência é realmente breve, como dizeis, e, ainda assim, não há um só indivíduo neste exército como no mundo, tão constitucionalmente feliz, que neste prazo, breve como é, não se encontre, não uma vez, mas várias vezes, desejando estar morto e não vivo. Sim. Lucano pôs de parte o livro e encostou a cabeça na mão, olhando sem ver para o quente raio do sol de verão, que tombava sobre seu pé calçado de sandália. Estudava muito em casa agora, fugindo da sala de aula no momento em que as lições terminavam, para escapar dos escravos, que persistiam em curvar-se diante dele, ou em tocar-lhe as roupas, ou em cair de joelhos à sua frente, implorando sua interferência junto dos deuses. Horrorizava-o e causava-lhe repulsa a ideia de que ele, tão irremediavelmente afastado de Deus, recebesse súplicas para ser intermediário entre os sofredores, e ele. Evitava os olhos de adoração e as mãos erguidas. Desejava gritar-lhes: Eu vos digo, Ele nos dá a vida só, para que morramos na escuridão. Dá-nos olhos para que possamos ver a fealdade da morte, dá-nos amor para que possa destruir-nos. É melhor adorar Caronte do que ele. Mas não podia dizer tais palavras, embora fervessem em seu coração. Desde que salvara a vida do pequeno Prisco, os escravos acreditavam, devotadamente, que ele fora tocado pela divindade. Não podia mais ir ao hospital, nem visitar um escravo doente em companhia de Kepitá. Havia seis meses que aquilo se passava. Depressa iria para Alexandria, onde seria apenas um dos estudantes anônimos e tratado com altaneira, o filho de um antigo escravo, o protegido de um romano de bom coração. Neste meio tempo mantinha a porta fechada para os que chegavam até ela, humildemente, e punha as mãos sobre os ouvidos, à noite, para não ouvir sua mãe, que respondia com tristeza às importunações deles. Estudava desenhos mortos de anatomia com Kepitá, mas não ouvia os vivos. Quando Kepitá o censurara, certa vez, respondera, frenético: Devo dizer-lhes aquilo em que acredito? Que Deus é o seu inimigo. Hei de dizer isso, com certeza, se me forçares a falar com eles. E que lhes adiantará isso? Eu não sou um mentiroso. Tu te pareces ao arqueiro parta que, recuando, atira flechas envenenadas por cima dos ombros de Siquepitá. Digo-te: ele te persegue, e tu não lhe escaparás. Teus dardos ferem-no, mas ainda assim ele te persegue por seu amor, não por seu ódio. Apesar disso, o médico compreendia com profunda piedade. Uma abelha zumbiu através da janela sem cortinas, e pousou no livro enrolado que estava junto da mão frouxa de Lucano. As asas douradas fremiam, e ela, delicadamente, explorou o manuscrito. Suas pernas delgadas perambularam nervosamente. De repente, ergueu voo e pousou na parte de trás do dedo do jovem, que lhe viu os grandes olhos brilhantes, e suspirou. Levantou-se devagarzinho, caminhou lentamente até a janela e deixou a pequenina criatura voar, separando-se dele, seguindo-lhe o voo brilhante até que ela desaparecesse. Havia uma grande dor nele e uma secura nos olhos. Oh, os inocentes que viviam só para que pudessem morrer. Lucano descansou a testa no peitoril da janela, e sentiu uma tremenda compaixão, e um tremendo amor por tudo quanto vivia e era torturado, murchava, desfazia-se em pó, desde uma abelha até um homem, de uma folha a uma criança, de uma árvore a um boi, de uma estrela a uma aranha. Desejava abarcar a vida em seus braços, acarinhá-la, murmurar-lhe amor e consolo, e, mantendo -a assim, desafiar seu destruidor. Tornou-se claramente consciente dos rumores da casa e do riso de uma criança. Era uma criança muito nova, a filha de uma escrava que estava amamentando o pequeno prisco. Iris era agora, a o filho de Diodoro, levá-o para casa poucas horas depois de seu nascimento, trazendo com ela ama de leite e mais uma escrava. Fora Iris quem cuidara carinhosamente do pequeno prisco, sem deixá-lo um só momento, durante os primeiros e precários meses de sua vida. Fora Iris quem vira seu primeiro sorriso desdentado e ouvira seu primeiro murmúrio afetuoso. Embalava-o ao colo e dormia ao lado de sua caminha. O mais leve som por parte dele trazia correndo para perto. Tecia os panos para suas roupas e costurava-as. Embalava-lhe o berço, quando ele estava inquieto, e debruçava-se sobre ele, cantarolando. Lavava-lhe o corpo minúsculo, e jamais se separava dele. Lucano ouvia agora a voz de sua mãe e a resposta balbuciada da criança. A cabeça dourada dela passou pelo lado de fora da janela de Lucano, e a mulher levava prisco nos braços, bem preso ao seu peito. O rosto da criança espiava por cima do ombro dela, e seus olhos encontraram os de Lucano. O jovem pestanejou, pois o pequeno rosto era o de Rúbria, e ele não podia suportar aquilo. Prisco sorriu alegremente, pois era uma alma alegre e afável para com todos. A despeito de si próprio, Lucano correspondeu-lhe ao sorriso. O bebê esticou para trás a cabecinha e guinchou alegremente, esfregando o nariz na orelha de Íris. Ela ia levá-lo para a frescura do jardinzinho que havia atrás da casa. Ali, iria sentar-se sob uma grande árvore, murmurando e cantando até que o menino dormisse. O sol caminhava para o ocidente, o ar mostrava-se amplo, empapado de ouro, sussurrante de vida secreta. O cheiro da terra, das flores, da relva misturava-se com a luz morena, e algures, uma escrava cantarolava, cuidando de suas tarefas. As palmas chocavam-se e baluçavam, e os pássaros voavam como flechas de uma árvore para outra, as asas douradas pela luz do sol. Lucano saiu para o jardim. Íris apanhara uma flor branca, e prisco, sentado nos joelhos da moça, examinava atentamente aquela flor. O menino ainda era pequeno para sua idade, mas rechonchudo, animado e vivo, os olhos escuros irradiando a alegria de ser e de ver. Estava nu, a não ser pela fralda branca. Seu peito miúdo era largo e moreno, e caracóis de cabelos pretos rodeavam-lhe as orelhas, o pescoço e a testa. Pequeno como era, possuía uma força quase incrível para alguém tão novo, nascido prematuramente. Dava a impressão de um guerreiro em miniatura, mas seu sorriso era o de Rúbria, cativante e doce, com uma sugestão de travessura, e a expressão de seus olhos, comovente e indagadora, era dos olhos de Rúbria. Era por essa razão que Lucano, habitualmente, evitava a criatura. Prisco viu antes que Iris o visse, e guinchou de novo jubiloso, sacudindo a flor para ele, como um cumprimento. Iris sorriu para o filho, escondendo a constante ansiedade a seu respeito. Vê, disse ela. Não é mesmo um arqueiro, ou um lutador, ou um condutor de biga. Seus músculos são verdadeiras couraças. A boca do menino ainda conservava vestígios do leite que mamara recentemente, e ele saltava sobre os joelhos de Iris de tal maneira que a fazia rir ao mesmo tempo em que o tentava conter. Lucano estendeu um dedo, que o pequeno agarrou, examinou seriamente e depois meteu na boca. O moço sorriu. Sentia-se como um pai para aquele menino. Depois, franziu as sobrancelhas. Acho estranho que Diodoro se demore tanto em Roma. Seria de esperar que tivesse pensamentos para seu filho. E, imediatamente, exclamou: Ui, ele tem dentes. Quatro, disse Iris, orgulhosa. Não é maravilhoso? As faces dela mostravam-se puramente coloridas, e tão jovens como as de uma menina. Depois de um momento, falou, abstraidamente: Diodoro? Sim, há quase seis meses. Desta vez ele não voltará, enquanto não obtiver permissão para deixar Antioquia. Foi o que me escreveu. Imagino, continuou ela, com um leve sorriso que está enfrentando, severa e impacientemente, carvilho o piano, e perseguindo o Palatino. Já não pode mais suportar a Síria, e está resolvido a recolher-se às suas propriedades. Acredito que a esta altura já reduziu César a uma sombra, pois é homem obstinado e tem considerável influência. Afagava a cabeça ágil da criança, enquanto falava. Diodoro havia levado as cinzas de sua filha e de sua esposa para Roma, a fim de depositá-las no cemitério da família. Iris sabia que aquela viagem fora dolorosa, sem consolo. Diodoro, após a morte de Aurélia, tornara-se silencioso, a seguir partira para Roma, de onde só muitas semanas depois escrevera laconicamente, para falar de seus planos e perguntar do filho houvera indiferença naquela pergunta vira prisco apenas poucas vezes e não demonstrara qualquer espécie de emoção mas sua última carta era mais animada convencera se de que a síria se fazia maléfica no que se referia à sua família quando voltasse seria apenas para reunir seu pessoal doméstico esclarecer seu sucessor depois deixaria para sempre aquela terra maligna seu filho seria educado na terra dos pais, tendo a visão das sete colinas, e sob a proteção de seus deuses. Escrever apenas uma linha que se relacionava com Iris. Espero que tu, minha antiga companheira de brinquedos, minha irmã em espírito, consintas em voltar comigo, para continuar a servir de mãe para meu filho. Iris suspirou. Esperava muito mais do que isso. Mas seu próprio filho estaria longe, em Alexandria, seu filho tão impulsionado, tão obcecado, tão incessantemente batido pela dor, tão sombrio e desolado. Ah! pensou ela, ele, porém, é jovem e há muito que estudar e que aprender. Compreendia que Lucano se lhe parecia muito, em temperamento e na aparência. Paciente, dedicado, profundamente amoroso, embora se mostrasse calmo nesse sentimento, reservado em palavras e em ações, vivendo uma existência plena, embora oculta, disciplinado e de certa forma austero consigo mesmo. Ainda não adquirira a flexibilidade que a mãe apresentava agora, sua delicada resignação, sua profunda fé de que Deus era bom e não malévolo. Sempre se haviam comunicado, menos em palavras do que em olhares eloquentes, ligeiro sorriso, o mais leve dos gestos, a mínima inclinação de cabeça. Houvera sempre o mais profundo entendimento entre ambos, até a morte de Rúbria. Então, Lucano se afastara até mesmo de sua mãe, e se mantivera fria e voluntariamente à distância. Recusara-se a interessar-se pela criança que salvara, até aquele momento, embora Iris carinhosamente percebesse que havia menos frieza do que medo de, mais uma vez, se ver envolvido num amor pessoal, fosse pelo que fosse, pois no amor, acreditava ele, havia sempre presente o perigo e a ameaça de desastre. Sentiu-se intensamente comovida quando Lucano de súbito acocorou-se, a fim de trazer o rosto ao nível do da criança. Prisco ficou encantado. Estendeu a mão para o nariz de Lucano, o que fez o jovem exclamar. Ele tem mãos de gladiador? E calcanhares de águia? Prisco gritava de alegria. Largou o nariz de Lucano e agarrou o caracol de cabelo que tombava sobre a testa do moço, puxando Lucano, estava maravilhado com a força dele. Ali estava uma criança que havia apenas seis meses jazera em seus braços como um frágil boneco, sem fôlego, azulado, indefeso e inerte. De repente, Lucano sentiu-se inundado de orgulho e afeto. Estendeu os braços ao menino, e Prisco prontamente atirou-se para eles. O calor daquele pequeno corpo robusto transpassou Lucano até dentro do coração, e ele beijou os ombros nus e morenos, os joelhos e cotovelos cheios de covinhas. Beijou os olhos tão parecidos aos de Rúbria, e depois, muito carinhosamente, a boca, que era uma réplica pequena da boca da jovem morta. As pálpebras de Lucano arderam, e sua garganta apertou-se. Oh! Não me deixes amar de novo? Suplicou ele a uma deidade sem rosto. Pôs nos braços de Iris a criança que protestava, levantou-se abruptamente, e saiu dali. Iris seguiu com um olhar longo e tristonho, mas, ainda assim, sentia-se consolada. Na manhã que se seguiu à noite, em que Diodoro voltou para Antioquia, o tribuno deu ordens para que Kepita viesse atendê-lo. O médico entrou na biblioteca de seu senhor e seus olhos, cavos instantaneamente, avaliaram as condições físicas e mentais do homem que ali estava. O rosto de Diodoro parecia gasto e mais pálido, e suas feições mostravam-se como se muitos anos se tivessem passado por elas. Apesar disso, havia nele uma tranquilidade sombria, e seu rosto adunco adquirira maturidade mais firme. Era mais romano do que nunca e menos simples do que jamais fora. Estou bem de saúde, disse, bruscamente, antes mesmo que Kepitá pudesse cumprimentá-lo. Não é preciso que teus olhos de médico me esquadrinhem. Chega! Dentro de quatro semanas partirei para Roma, com todo o pessoal de minha casa. Tu já não és um escravo. Sei que compraste vinhedos de olivais nestas redondezas, e que na própria Roma tens alguns investimentos. Não tenho tempo a perder. Não te posso dar ordens, sendo tu um liberto. Posso apenas pedir-te: queres voltar para Roma comigo? E era necessário pedir-me isso, senhor? Diodoro nada disse por um momento. Depois falou, com aquela sua tranquilidade nova. Uma coisa aprendi nestes sete meses de Roma: um homem nunca pode confiar em outro homem. Se confia, é para seu próprio prejuízo, e quem negar isto é um mentiroso ou um tolo. Quem foi o filósofo que disse? Ser amistoso para com todos e com ninguém mantém intimidades. Não se trata, como alguns me disseram em Roma, apenas do fato de ser o homem um mal, é que ele nunca é o mesmo homem, de hora para hora, de dia para dia. Minha pergunta não foi um insulto para ti. Eu estava apenas me informando. Keptan não respondeu. Estava cheio de compaixão por aquele homem mais magro e menos veemente, cujos olhos altivos estavam ainda nevoados e fixos pelo desgosto. O tribuno perdera determinada animação, e sua vitalidade estava em suspenso. Ainda assim, sugeria certa ferocidade e melancolia. Diodoro continuou: Pensei, quando fui para Roma, queria associar-me aos meus antigos camaradas, e que eles me recordariam afetuosamente. Vês bem que Tolo era. É verdade que me receberam com afetação de muito prazer, e isso porque se lembraram de que tenho muita influência mesmo com aquele Tibério, que, pelo menos, recorda-se de que sou excelente soldado, se não se recorda de que sou um ser humano. Pensei que em Roma fosse encontrar algum conforto, calou-se, e uma sombra profunda passou-lhe pelo rosto. Levantou-se, deitou vinho num copo, e depois fez sinal a capital para que se servisse. Numa palavra, Senhor, disse Kepitá, depois de ter respeitosamente tomado um gole de seu vinho, descobriste que os homens não são diferentes, seja em Roma, e na Síria, na Bretanha, na Gália, na Judéia, no Egito ou na Grécia. Diodoro pousou lentamente seu copo, sem aquela sua maneira habitual de bater com ele sobre a mesa. Havia desaparecido de sua maneira e de sua voz a velha ênfase, e disse. É essa a verdade, sim. Mas eu estivera fora de Roma durante muito tempo e tinha esquecido. A propósito disto, conversarei mais tarde contigo. Começou a andar de cá para lá, pela biblioteca, num passo pesado e lento. Por que a inteligência e o intelecto são tão raros? Por que devemos procurá-los como quem procura ouro? Os deuses, disse Kepitá, contornando a questão, ainda têm ciúmes de sua sabedoria. Ela é o fogo de Prometeu, e quando arde num homem, os deuses o castigam, contudo seus semelhantes ainda o castigam mais. Disseram também que nada se pode ensinar a um homem, apenas se pode assisti-lo na procura do que há dentro dele próprio. Se não tiver mente, todas as vossas exortações, todas as vossas lições, todas as vossas tentativas para melhorar seu ambiente, todos os vossos sacrifícios e vossos ideais não o afastarão de sua animalidade. Em troca da presunção, de que ele é dono de sua mente, só porque tem forma humana, volta-se e a quem assim o vê. E eu acho que essa é uma retribuição justa. Diodoro deu-lhe uma olhadela. Serviu-se de mais um copo de vinho, bebendo até o fim. Depois olhou para o fundo do copo. E disse, parecendo mais dirigir-se a ele próprio do que a Kepitá. Preciso de uma mãe para meu filho. O rosto de Kepitá transformou-se, alarmado. Encontraste em Roma, tal senhora, senhor? Pensou em Iris consternado, mas Diodoro era romano. Fiz uma coisa vil, disse Diodoro, como se Capitão não tivesse falado. Olhava agora para o médico, e sua fisionomia mostrava-se severa. Porque confio em ti, um homem que me pode trair amanhã. Devo subornar-te para que te conserves quieto, e não vas espalhar isto em Roma? Posso contar que não dirás palavra alguma em algum ouvido indigno, quando tiveres bebido, se jamais chegas a beber assim? Garantes que não te tornarás meu inimigo, neste ano ou no próximo. Acho melhor, afinal, para ti mesmo, que não voltes comigo para Roma. Como quiseres, senhor disse Kepitá, e havia alguma cólera em sua voz. Então, Diodoro pousou seu copo com algum de seu ardor antigo. Afinal, disse ele, quem aceitaria a palavra de um antigo escravo contra de Diodoro? Kepitá cruzou, sobre o peito, os braços envolvidos no manto. Essa é a verdade, disse ele. Portanto, não precisas confiar em mim, senhor. Não pedi confiança. Pela tua própria paz de espírito, prefiro que não a concedas. Ainda assim, estaria mais seguro em Roma tendo-te como meu médico. Ouvi contar coisas... Podem não ser verdadeiras, mas dizem que Tibério se livrou de alguns homens intransigentes, inclusive dois senadores, subornando seus médicos. Isso me parece mentira. Tibério pode ser pessoa de coração frio, mas o veneno não é maneira de um soldado tratar com seus inimigos, mesmo que empregue informantes. Todavia, eu soube de excelente fonte que alguns canalhas ricos e depravados, que ocupavam altos cargos em Roma, subornaram os médicos dos maridos das mulheres que cobiçaram ou usavam do mesmo expediente para oferir qualquer vantagem política. Sorriu para captar, de maneira estranha, quando o escândalo vinha a público, os subornadores não eram punidos. Os médicos, habitualmente, eram encontrados no Tibre, algum tempo depois. Capitão não pôde evitar um largo sorriso. O Tibre não me atrai como o cemitério, Senhor. Diodoro deu um leve sorriso, sem alegria. Que as fúrias te levem! Não entendeste? Preciso de um amigo e tenho de recorrer a um liberto para isso. Não é irônico? E não encontraste amigos entre teus companheiros de armas e em tua própria categoria, Senhor? Perguntou o capitão. Não. Diodoro sentou-se e ficou a olhar para o riso de mármore entre suas pernas. Vejo que respondeste à minha pergunta. Todavia, a fim de garantir tua presença em Roma com o pessoal de minha casa e manter-te fiel, triplicarei teu estipêndio e dar-te-ei uma casa em meus domínios. Não, disse Kepitá. Não estou à venda, senhor. Sua voz levantara-se em dura frialdade. Roma não te fez feliz, é o que vejo. Suplico-te que recordes de que confiaste implicitamente em mim, antes que para cá voltasses, e que teu pai também confiava em mim, sentia-se profundamente ligado a mim, e que a senhora Aurélia fazia-me confidências, e que jamais te desapontei, nem uma só vez na vida, a não ser quando pensei, apenas com o um Espírito misericordioso, que a verdade te iria ferir. Posso ir-me, senhor? Não, disse Diodoro. Olhava ainda para o chão não era apropriado para um romano desculpar-se diante de um homem de condição inferior a dele, mas Diodoro disse: Sinto muito. Quipitaf ficou estupefato e comovido. Tomou uma das mãos de Diodoro e beijou-a: Senhor, sabes quão profundamente eu venero Deus. Se te sentires consolado por confiar em mim, embora por ti mesmo, eu prefiro que não o faças, eu juro, pelo seu muito sagrado nome, que jamais te trairei, que esquecerei instantaneamente a tua confidência. Diodoro ficou a escutá-lo, sombriamente. Então devo contar-te a coisa vil que fiz, a coisa mentirosa, em Roma, não só porque és meu amigo, mas também porque estou confuso, e porque, parou e respirou profundamente, continuando depois. Há um senador que é amigo de Carvilho ou Piano, e só sua fortuna, sua impiedade e fama de vingativo cruel mantém seu segredo conhecido apenas de Carvilho. Discuti certo assunto com meu cunhado, e então ele partilhou comigo o segredo do senador. Suspeito, a propósito, de que o senador tem certa ascendência sobre Carvilho, e que o arruinaria se este não se conservasse silencioso. Vê bem como eu me tornei desconfiado tá esperava e Diodoro, lentamente foi corando fiz o que o senador fez ele amava uma escrava de seu pessoal doméstico em uma de suas propriedades da Sicília libertou a sua esposa era estéril e ele divorciou-se então recorreu a um genealogista que inventou excelente linhagem para liberta com quem se casou com honra e ela é uma das grandes prediletas de Roma considerada como digna matrona quetá franziu a testa. Compreendo, senhor. Procuraste algum genealogista e ele inventou uma distinta linhagem grega para Iris. O homem sentia-se imensamente aliviado. Sim, falou de Odoro, carrancudo, quepita sentiu o primeiro júbilo em tantos meses. Depois, seu rosto fez-se sombrio. Esqueceste, senhor, de que todo o pessoal de tua casa sabe que Iris foi uma escrava. Como podes ter certeza que tantas pessoas deixarão de tagarelar? Naquela linhagem, disse Diodoro, ignorando o comentário, eu mandei escrever que Iris foi roubada de sua distinta família de cos por negociantes de escravos que se sentiram atraídos por sua beleza infantil e que só ultimamente foi descoberto quem ela era realmente. Seus pais morreram de desgosto, e descobriu-se que haviam deixado sua fortuna para a filha raptada, uma fortuna bastante respeitável. Kepita pesou tudo aquilo, criticamente. Bem, senhor, disse ele, finalmente. Então não precisavas me ter confessado que essa linhagem era inventada. Por que fizeste isso? Diodoro sacudiu lentamente a cabeça, de um lado para o outro. Era necessário que houvesse um homem para o qual eu não pudesse mentir ou não quisesse mentir. É estranho que tivesse de ser tu. Preferi, por alguma estranha perversão, que conhecesses a verdade. E assim, enquanto esperavas confiar em mim, ainda me ameaçavas. Diodoro levantou os olhos para ele, com alguma de sua antiga irritação. Para homem sábio, tu és bastante obtuso. Levantou-se, pôs-se a andar outra vez de cá para lá, dizendo. Carvilho, o piano, também sabe a verdade. Mas não falará nisso, nem mesmo com Cordélia, irmã de minha esposa morta. Por várias razões. Parou de caminhar, e falou, as costas voltadas para o médico, a voz muito baixa. Amei Iris desde nossa infância. Ela ainda poderá ter filhos. Não posso pensar em casamento com outra mulher, nem mesmo com uma mulher de qualquer das maiores famílias de Roma. Não conheces as mulheres romanas? Perderam toda a feminilidade. Metem-se em negócios. Tornaram-se homens, dissolutos e fraudulentos. Andam através de Roma em suas liteiras douradas, desacompanhadas, e podem repetir-te quais são os últimos preços das ações com a facilidade dos banqueiros. Muitas preferem não se casar, mas têm muitos amantes. Eis a degeneração em que Roma tombou. Não sujarei minha boca com a enumeração de seus hábitos abomináveis, cruzou apertadamente as mãos e continuou. Tenho tido muitos sonhos estranhos, nos quais a senhora Aurélia vem ter comigo sorrindo, não como uma sombra, tal nos ensinaram, mas em belo desabrochar da juventude, com amor em seus olhos e consolo em suas mãos. Tem insistido para que me case com Iris, a quem chamava irmã Girou sobre os calcanhares para enfrentar Kepitá, desafiando-o com seus olhos salientes. Achas que sou supersticioso? Declararias, naquela tua forma oculta, como frequentemente fizeste, que os sonhos não passam da realização de desejos secretos. Kepitá falou com seriedade. Creio, neste caso, que é supersticioso, que não estás tentando racionalizar um profundo desejo pelo qual te atormentas, sentindo-te culpado. Antes da senhora Aurélia morrer, Iris veio vê-la. E contou a Diodoro o que Aurélia dissera liberta, com tanta urgência e com tanta esperança. Enquanto Kepitá falava, o rosto de Diodoro mudou e empalideceu. Tombou na cadeira. Depois, curvou a cabeça entre as mãos e gemeu. Kepitá ficou alarmado, esperava alívio e júbilo, mas Diodoro parecia impressionado até quase a morte. Então, disse ele, em voz lamentosa: Não enganei minha pobre esposa. Ela sempre soube que eu lhe era infiel em meu coração, mas não soube quanto lutei contra aquilo, não soube quanto amei, o que ela deve ter suportado e quanta solidão e tristeza. Não era bastante que sua filha tivesse morrido. Não era bastante que expirasse ao dar-me um filho. Eu tinha de tomar-lhe o que é mais caro para uma mulher. E ela sofreu em silêncio, com devotamento e ternura. Estás errado, senhor. Exclamou Kepitá, aproximando-se dele. A senhora Aurélia pode não ter sido uma mulher erudita e sofisticada. Mas compreendia tudo quanto devia ser compreendido. Era uma boa mulher. Desejou, com certa selvageria e piedade, que Diodoro fosse menos complicado, menos inteligente e menos difícil, e que desse menos importância ao hábito de introspecção crítica inventaria culpas para si próprio, mesmo que não houvesse culpa alguma. Deixou tombar das faces, fatigado, as mãos que as cobriam. Seu rosto estava avermelhado pela pressão dos dedos e, embora não tivesse chorado, seus olhos mostravam-se congestionados. E disse serenamente: Está tudo muito bem, mas agora sei que jamais poderei me casar com Iris. Minha consciência não permitiria tal coisa. Nem a levarei comigo para Roma. A vida terminou. Capítulo 15 Diodoro mandou chamar Iris naquela tarde. Em seu caminho, acompanhada por uma escrava, e com a criança, dirigiu-se a Aurélia, do fundo mesmo de seu coração: Ele chamou-me, Senhora. Sabes que nós nos amamos, e que jamais te fomos infiéis, pois também te amávamos. Posso ir ter com ele agora e dizer-lhe. Onde estiveres tu, Caio, estarei eu, Caia. Minha amiga mais querida, nós te recordaremos com amor e com as mais preciosas lembranças. Se formos abençoados com filhos, daremos teu nome à primeira menina, Otto, oh, a mais bondosa das amigas. A alegria era tão explosiva, que o rosto bonito irradiava a luz. Tinha trançado os cabelos de ouro com fitas brancas, e sua estola fora cuidadosamente drapeada, as pontas encanudadas ondulando sobre o alto e alvo arqueado de seus pés. Ia radiante como uma jovem deusa, seu pescoço rosado pelo sangue que ali pulsava rapidamente. Precisava conter-se para não correr em seu entusiasmo. Entrou sozinha na biblioteca, e o êxtase azul de seus olhos foi um relance de céu. Diodoro, de pé junto da mesa, sentiu a dominadora agonia do desespero do amor ao vê-la, e pensou que Afrodite, surgindo das águas, jamais apresentara tal aspecto de radiosa e perfeita beleza ao mundo atônito. Não se lembrava inteiramente da maravilha que eram os seus cabelos, da brancura de sua pele, da neve modelada de seus braços, da iridescência de seu corpo. Mas não era apenas a beleza que o estonteava, para ele, a mulher tinha certa emanação de divindade, envolvida em luz, intocada pela poluição humana. Usava sua maravilhosa beleza, tão simples e inocentemente quanto um lírio, e com idêntica pureza. Ficou em pé ao lado da mesa, vestido com sua túnica de soldado, a armadura, a espada curta e larga metida no cinto. Seu Elmo estava sobre a mesa, ao lado dele, e era evidente que sua partida de Antioquia fazia-se iminente. Havia nele um ar de pressa e brusquidão, um militarismo frio, algo de alheamento, e foi aquele ar que fez Iris parar de súbito à entrada da sala e impediu-a de tombar de joelhos diante dele para beijar-lhe a mão. Uma forte sensação de desgraça assaltou-a, e o brilho desapareceu do rosto. Aquele homem cansado e mais magro, aquele homem altaneiro e formidável, não era o deodoro que ela conhecera. "Eu te saúdo, nobre senhor", murmurou ela, e a sensação de desgraça aprofundou-se. "Espero que tenhas tido agradável viagem. Entra", iris disse ele, voltando para a mulher seu perfil de águia, e ela viu seu constrangimento de ferro. "Não te deterei por muito tempo." Disseram-me que deste cuidados ternos e maternais a meu filho, e que apenas o ouro, não poderá pagar tais cuidados. Mas isso é tudo quanto tenho para te oferecer. Iris olhou para ele, com um sorriso pungente. Tu nada me deves, senhor, disse ela, com voz fraca. Foi uma alegria servir de mãe a teu filho, que parece um jovem marte, e é muito brincalhão. Calou-se sua garganta, e seu peito doíam penosamente. Observando, desalentada, o rosto dele, sentiu uma pontada mais forte de ansiedade e esqueceu de si própria. Deodoro estaria doente? Porque aquela expressão de reprimida angustia, a aspereza pálida dos lábios, o amargo franzir da testa. E exclamou, com medo. Senhor, nem tudo corre bem para ti. Estiveste doente de febre em Roma? Adiantou-se para ele, então, o coração trêmulo de amor e receio, e seus olhos azuis apegaram-se com força ao perfil do homem. Observando, Diodoro não olhou para ela. Tinha as mãos sobre o elmo, os tendões salientes. Diodoro, gritava a moça, intimamente. Querido de minha alma. Não sabes que eu daria alegremente minha vida por ti? Conta-me o que te perturba. Diodoro continuava a não olhar para ela. Não ousava fazê-lo. Sentia a fragrância de sua carne, tépida, jovem e doce como uma flor. Sua mão agarrou-se ao elmo, num espasmo de aguda agonia, e disse, como se ela não tivesse falado: "Na última carta que te escrevi, Iris, perguntava-te se voltarias comigo para Roma quando eu deixasse para sempre este lugar maligno, a fim de tomar conta de meu filho." Parou. A carne cinza-castanho em volta de seus olhos desviados enrubesceu. Agora, porém, não peço isso, não posso pedir-te. Teu filho irá para Alexandria dentro de três semanas. Desejarás estar junto dele. Como um presente, e para demonstrar minha estima por ti, dou-te Cusa, que auxiliará os estudos de Lucano em Alexandria, e Calíope, que agora é esposa dele, como tua criada particular. Além disso, depositarei mil sestércios de ouro em teu nome, de modo que possas viver confortavelmente em uma casa pequena, próximo da universidade. E a cada dezembro, a mesma quantia te será entregue. Compreendo, naturalmente, que é uma pobre retribuição pelo que tu e teu filho fizestes por mim, mas é tudo quanto tenho. O terror, a derrota, o assombro apoderaram-se de Iris, que ficou a olhar para Diodoro, incrédula. Estás me afastando de junto de ti, senhor, para sempre. Exclamou, apertando o peito com as mãos. Para sempre, Diodoro? Sou assim tão odiosa a teus olhos? As lágrimas começaram a descer pelas faces alvas da moça. Estou apenas tentando ser justo, disse Diodoro, em voz abafada. Pensei que preferias ficar junto de teu filho. Compreendo que será duro para te separar-te de prisco, do qual tem sido a mãe, tal como a minha mãe o foi para ti. Mas a vida é toda uma separação. Ouvir o tormento na voz dela, o incrédulo tormento, e a descrença. Não deves pensar que sou ingrato. Então voltou o rosto para ela, e esse rosto mudou. Achas que é fácil para mim? Perguntou, asperamente. Apesar disso, tal é o meu desejo, pois não há alternativa. Então, de alguma forma imperdoável, eu te contrariei terrivelmente, balbuciou Iris. Ele não mais me ama, pensou, com profundo e dominador desespero e despedaçamento. Encontrou alguma dama em Roma, com a qual se vai casar, e eu agora me faço inconveniente e constrangedora para ele. Esquecerá até mesmo que eu existo. O sofrimento debilitava, e ela desejava deitar-se no chão, e entrar em estado de insensibilidade piedosa, ou mesmo morrer. Uma aridez, como que de poeira na boca de um moribundo, ressecara seus lábios, sua língua, e o coração latejava-lhe com dor esmagadora. Deixa que eu seja mais humilde escrava de tua casa, implorava-lhe ela, em silêncio. Deixa que eu, nem sequer seja vista por ti. Mas não me mandes para longe de ti, em nome de todos os deuses. Será bastante estar sob o mesmo teto que te cobre, ter um relance de tua presença, bem de longe, ouvir o eco de tua voz. Como poderei viver de outra maneira? Iris disse ele, e depois parou. Não podia mudar de ideia. Não ousava mais ver a jovem. Pensava em Aurélia, e parecia-lhe que a morta olhava severamente para ele, exigindo aquele terrível sacrifício para revelar sua culpa. Colocou o elmo na cabeça. Não podia olhar de novo para Iris, pois seus braços sentiam-se destituídos de poder, vazios, e ele sabia que devia fugir daquele aposento, se quisesse se salvar. Deves querer preparar-te para a viagem com teu filho, disse ele, olhando cegamente para o chão. Iris, nunca mais nos veremos. Dei ordem para que meu filho voltasse para esta casa amanhã pela manhã com a sua ama. Fez uma pausa, e concluiu. Iris, eu te desejo todas as bênçãos dos deuses e toda a felicidade. Ela estendeu as mãos trêmulas para uma cadeira, sentou-se, deixou que a cabeça caísse sobre o peito, os braços tombados. Depois começou a falar, em voz baixa, porém muito clara: Senhor, nada posso receber de ti. O que fiz, se teve alguma importância, foi por amor, por amor, de Aurélia e da criança. Receber de ti o menor dos presentes seria insultá-los e insultar-me. Diodoro começou a caminhar em direção à porta. Foi tomado então por tremenda desolação, pelo desgosto e por um desejo ardente. Parou, de costas para ela. Apesar disso, falou: "A voz velada sou um romano e devo de alguma forma expressar minha gratidão". Iris ergueu a cabeça e olhou para ele, como para um igual que tivesse ofendido imperdoavelmente. Diodoro sentiu a força da mulher, e, involuntariamente, voltou-se sobre os calcanhares, e encarou a íris parecia uma nobre estátua, ali sentada, a estola branca tombando sobre o peito, e sobre as coxas perfeitas, e pousando sobre o alto arqueado de seus pés. Estava pálida como mármore. Envolviam na dignidade e orgulho, enquanto seus lábios esmaecidos curvaram-se, escarnecedores. deodoro disse ela, e sua voz era forte e colérica. Há algo que te preciso dizer. Não sou uma simples criada, para ser despedida e mandada embora. Mantive um segredo durante longo tempo, porque esse era o desejo de tua mãe, a senhora Antônia. Ela pensava que tal coisa te ofenderia profundamente, como a um romano. Entretanto, deu-me permissão para contar-te este segredo quando eu julgasse necessário, e agora acho que é necessário. Depois que teu pai morreu, ela adotou-me legalmente, mas em segredo, como sua filha. O pretor assim o registrou, em Roma, antes que voltasses de Jerusalém. E em Roma há muito dinheiro à minha espera, que eu ainda não usei. Meu marido nunca soube disso. Ficas a olhar para mim, como se eu estivesse mentindo. Basta que visites o pretor de Roma. Levantou-se. Lenta e graciosamente, e era como uma estátua de uma deusa, esculpida por escopas. Enchia a biblioteca com luz e com um solene poder. Não imagines, falou amargamente, que eu jamais divulgue isso, seja diante de quem for, para tua humilhação. Não serei uma intrusa a teu lado, em Roma, ou seja onde for, exigindo que me reconheças como tua irmã, jamais direi. O nobre tribuno Diodoro é meu irmão adotivo, pois conheço teu orgulho terrível. Tua mãe amava-me, tão carinhosamente como a uma filha. Embora não o saibas, ela não desejava que eu me casasse com o pobre Enéas. Mas eu te conhecia, Diodoro. Sabia que me amavas então, e sempre me havias amado. Sabia também que, como romano, jamais pensaria em te casar comigo, uma antiga escrava. A fim de terminar para sempre com o teu desejo, tuas lutas íntimas, casei-me com Enéas. Eu teria consentido, antes daquela adoção, em ser tua amante, em ser a mais baixa, em carregar lenha para teu banho. Mas passei a ser filha da tua mãe, e não podia ofender-lhe a memória. Diodoro voltou cambaleante para a mesa, retirou o elmo, depois ficou a olhar para ela. Sentia-se abatido de vergonha. Umedeceu os lábios, tentou falar, conservou-se silencioso. Tossiu, uma tosse seca, e passou a mão pela testa. Deixe-me falar, disse ele, quase inaudivelmente, e então nos separaremos. Continuou a fixar os olhos no elmo, enquanto falava. Sabes o que sofro? Sabes quanto te amo, e sempre te amei? Sabes que apenas a tua lembrança sustentou-me enquanto levei as cinzas de minha filha e de minha esposa para Roma? Sabes que nas noites mais escuras eu tinha o brilho da visão de teu rosto? Parou, tornou a tossir. Mas soube que Aurélia teve conhecimento da minha paixão por ti. Penso no que ela deve ter sofrido por isso. Tornei-me culpado diante dela. Devo penitenciar-me? Oh! exclamou ela, chorando outra vez, o rosto como o sol sob a chuva. Oh tu, louco romano, tu, querido, tu bem amado louco! Aurélia sabia, naturalmente. Soube desde o momento em que entrou em tua casa. Nós te amávamos juntas, e ela sentia-se contente, pois era uma senhora de senso, e não um homem de cabeça estúpida. Nenhuma só vez sentiu-se perturbada. Eras o marido dela, e eras homem de honra. Tua alma é tão pequena que ousas insultar a grande e bondosa alma de Aurélia, minha amiga. Quando começou a gerar teu filho, teve o pressentimento da morte e confiou em mim. Antes de morrer, pediu-me que permanecesse a teu lado para sempre, que te consolasse, que te desse felicidade. Ainda sinto agora insultas? Estava colérica, outra vez. Deu duas ou três passadas em direção à porta. E Diodoro disse: Espera, meu amor. Tenho algo pior a dizer-te. Enquanto estava em Roma, inventei uma linhagem falsa para ti, a fim de poder casar-me contigo e com a honra. Ela parou e olhou para o homem com olhos muito abertos, depois com ternura, a seguir com um sorriso e logo após com um súbito espocar de risos divertidos. Correu para a porta e chamou a ama de leite que esperava lá fora. Traze aqui a criança, exclamou. E quando o menino lhe foi entregue ela o tomou nos braços e o pequenino pôs-se a exultar e a esfregar o narizinho no rosto dela. Teu filho, disse ela de Odoro. O filho que negligenciaste, e que mal querias ver, porque o acreditavas culpado da morte da mãe. O menino querido, que se parece tanto contigo quanto com Aurélia. Olha para ele. Não te conhece, Romano orgulhoso. Então, meteu a criança nos braços paternos, e atirou a cabeça para trás, rindo-se como uma menina. Prisco deixou escapar alguns gritinhos de contentamento, e agarrou-se ao cabelo de Diodoro. O tribuno olhou para Iris, e toda sua alma liberta estava em seus olhos com todo o seu amor. Não disse Iris, fazendo uma covinha no rosto rosado. É a ele que deves beijar primeiro. Segunda parte. Se um homem olhar com amorosa compaixão para seus semelhantes sofredores, e tomado de amargura indagar aos deuses: Por que afligis meus irmãos? Então ele é, sem dúvida alguma, olhado por Deus mais ternamente do que o homem que com ele se congratula por ser misericordioso e o deixar florescer com infelicidade, tendo só palavras de adoração para oferecer, porque o primeiro reza por amor e piedade, atributos divinos, tão próximos do coração de Deus, e o outro fala pelo egoísmo complacente, um atributo animalesco, que não se aproxima da luz envolvente do Espírito de Deus. Horácio, capítulo 16. Iris escreveu a seu filho Lucano. Já faz quase quatro anos que nos vimos pela última vez, meu querido e bem-amado filho, e tu não te tens cansado de inventar desculpas para não vir a Roma, que, confesso, não é tão bela quanto a Síria. Apesar disso, vivemos tranquilamente em nossas propriedades e gozamos a paz da noite e o brilhante cristal das manhãs. É o que basta para mim. Tua irmã, Aurélia, depressa fará três anos. É a luz das nossas almas, com os cabelos de ouro, e os olhos tão castanhos e doces, como o coração de uma Margarida. Nada há que ela peça, em sua insistência infantil, a Diodoro, seu pai, que ele não lhe dê imediatamente, apesar dos meus protestos. Teu irmão, Prisco, é o companheiro de brinquedos mais afetuoso de Aurélia, que o tiraniza, um estado de coisas que ele suporta com o mais afável Junilo. Seu novo irmão, Gaio Otávio, nome do antigo companheiro de armas de teu pai, está quase com um ano e é um menino muito sério, com meus olhos e a expressão grave do pai. Raramente ri e prefere engatinhar na grama e inspecionar cada fio dela, cuidadosamente. Certamente é um filósofo. Se ao menos meu filho Lucano estivesse conosco, seríamos os mais felizes dos mortais. Não nos escaparás. Dentro de três meses não encontrarás mais desculpas, pois terás deixado a academia, já serás um médico. Durante o ano passado, Diodoro tornou-se inquieto. Ele é homem de ação, tanto quanto de pensamento. Durante muito tempo, contentou-se com a biblioteca, os olivais e palmeiras, o jardim, os campos e a família. Filo, o filósofo judeu que é muito admirado e amado em Roma, visitou-nos, e os dois conversaram incessantemente até o amanhecer. Desde então, Diodoro começou a mostrar-se meditativo, e a visitar Roma pelo menos uma vez cada sete dias. E volta com o um gênio muito irascível, e nova sensação de ultraje. Digo-lhe que não é possível um homem sozinho salvar o mundo ou endireitá-lo, e isso só serve para irritá-lo ainda mais. Ouço amaldiçoando muitas vezes a sua biblioteca, e uma vez atirou uma porção de livros de encontro à parede, e pôs-se a andar opressivamente de um lado para o outro, durante horas. Mas comigo é delicado, como uma pomba e eu mesmo é para nossos filhos. Talvez quando nos visitares, e eu rezo para que queiras permanecer conosco, possas clarear sua expressão sombria e consolá-lo. A carta dela irradiava seu delicado amor e contentamento, e sua solicitude pela família. Lucano podia sentir essas coisas, e movia-se, agitado, no grande jardim próximo da principal colunata. O piso da colunata era de mármore amarelo escuro, mas a dupla fileira de colunas jônicas brilhava como neve acanalada subindo do chão para o teto branco. Dois homens passeavam de um lado para o outro, ao pôr do sol, um deles, estudante respeitoso, alto, e o outro, um professor de matemática, baixo, de rosto de arpia, Cláudio Vesalho. A luz dourada iluminava-os enquanto andavam entre as colunas. Às vezes, Cláudio Vesalho parava para gesticular com veemência, e sua voz aguda e feminina perturbava a paz dos pássaros, e perturbava, mais especialmente, Lucano. O professor não gostava de nenhum de seus alunos, e, em particular, de Lucano, porque o jovem era o melhor matemático da universidade, e, ainda assim, inflexível, insistia em ser médico. Lucano sorriu de leve, lembrando-se disso. Cada professor acreditava ser a sua arte a mais importante, e todas as demais, de menor significância, com exceção de José Ben Ganiel, que acreditava ser Deus a única importância, e que todas as artes, ciências e conhecimentos caminhos da Roma onipresente levavam apenas a uma compreensão maior de Deus e da cidade de Deus. Mas José Ben Ganiel era judeu. A universidade cobria oito acres de terra, uma ágora mais ou menos quadrangular em torno de imensos jardins tropicais, e de todos os quatro lados havia colunatas, como aquela que agora se achava em frente de Lucano. Cada escola tinha sua entrada particular através dos jardins e colunatas, e havia escolas de democracia. Filosofia, Medicina, Matemática, Arte, Arquitetura, Drama, Ciência, Poesia Épica, Didática e Gramática, Línguas e Filologia, Leis, História, Astronomia e Literatura. Havia também uma escola de governo para jovens romanos que aspiravam ao serviço público, um museu guardado pelos vigilantes professores egípcios, a mais famosa biblioteca do mundo, um odeum ou salão de música e para além da ágora, propriamente dita, um teatro para jovens dramaturgos promissores e um panteão Cada professor imaginava que sua própria colunata abrigava o saber mais profundo da casa, e os estudantes mais estúpidos, indignos de serem ensinados por tal mestre. Apenas José Benganliel possuía humildade, e sua colunata de religião oriental era o único lugar pacífico, onde não se ouviam vozes insolentes e imprecações contra os estudantes de cabeça de burro, regularmente enviados para o inferno e aconselhados a se dedicarem ao ofício de oleiro, ou ainda a ofícios menores do que este. Nada representava para os professores dizer, por exemplo, e violentamente. Os idiotas dos meus alunos, e eu nos parecemos ao Lauconte, e quem me livrará daquelas serpentes. Mas José Ben Ganliel dizia, delicadamente: Contemplemos juntos a Deus, e tentemos descobrir seus mais sagrados desígnios. Pensando naquele professor agora, Lucano moveu-se, inquieto, em seu banco de mármore, no centro dos jardins. Só ele não encontrava paz na colunata de José Ben Ganliel muitas vezes cogitava sombriamente porque o professor o procurava com tanta frequência para conversar com ele nos jardins os edifícios da escola atrás das colunatas escondiam uma ar mas lucano podia ouvir sua voz eternamente inquieta falando para a luz dourada e para os céus porque Cláudio Vesalho, cuja voz aguda gania continuamente para o estudante silencioso, não se ia dali, para que os jardins pudessem trazer a Lucano, a única tranquilidade que ele conhecia. O grande jardim ali estava a rodeá-lo, musical em suas fontes, brilhante em seus canteiros floridos, farfalhando suavemente nas palmeiras, murmurando com o vento do mar, harmoniosamente vivo com os chamados, as canções e o sonolento tagarelar dos pássaros. Os escravos de rostos escuros, que vinham buscar água nas fontes, carregando seus jarros de terracota aos ombros, ou os escravos que alcançavam os cachos dourados das tâmaras nas palmeiras e os colocavam em seus cestos, ou os escravos que passavam o ancinho no caminho de terra vermelha entre os canteiros não perturbavam o Eram partes da flora e da fauna naturais. Suas peles escuras contrastavam lindamente com as muitas e altas estátuas dos deuses, deusas, eruditos e filósofos, que se levantavam com alva e poderosa graça de entre as moitas, e olhavam para os jardins com dignidade, majestosamente. O perfume das rosas, dos lírios, dos jasmins, e odores mais pungentes, erguiam-se como teias de fragrâncias no ar da tarde, que se ia fazendo noite. De súbito, um papagaio guinchou ruidosamente, um escravo riu, e respondeu ao grito da ave, que saiu de um maciço de árvores para a luz, num bater de asas vermelho, verde e amarelo, vindo pousar no ombro do escravo. Comeu com elegância um pedaço de tâmara, tomando ar de tolerante cortesia. Velhaco, disse o escravo, em egípcio. O pássaro inclinou a cabeça para um lado, o olho inteligente e alerta, cínico e brilhante, no ar dourado. Lucano sentiu vontade de rir. Como se o papagaio tivesse percebido esse divertimento, soltou um grito único, áspero, que pareceu uma blasfêmia. Voltou a cabeça e dirigiu um olhar furibundo para o jovem, que estava sentado em seu banco de mármore, depois elevou-se nos ares e foi praguejar num ramo de árvore. O escravo riu baixinho, e depois, humilde e disfarçadamente, ficou a olhar para Lucano, que tinha sobre os joelhos as suas cartas todos os professores, estudantes e escravos tinham consciência da beleza e das maneiras majestosas do jovem grego, e ficavam secretamente espantados com aquilo. O rosto claro, que nem mesmo o sol violento conseguira escurecer, tinha traços firmes e lisos, como se esculpido em pedra branca. Os olhos azuis, perfeitamente cerúleos, assemelhavam-se a pedras preciosas e, como pedras preciosas, eram frios. Seu cabelo louro tombava-lhe da testa cor de neve em ondas brilhantes, encaracolava atrás das orelhas. O pescoço era uma coluna, os ombros perfeitos sob a túnica de cor suave. Era extraordinário nas corridas, no arremesso do disco, na luta, no boxe, no salto, no arremesso da lança, na natação, no mergulho e nos demais esportes estudantis. Mente sã só pode existir num corpo sã, e um corpo sã não pode existir sem mente sã, dizia o mestre da escola. Lucano apanhou a carta de Diodoro que chegara de Roma naquela manhã. Gostava das cartas do tribuno, elas podiam ser violentas, picantes, cheias de blasfêmias coléricas, mas possuíam vitalidade e uma cólera saudável, bem como alguma eloquência. Desabafava suas iras com seu enteado, percebendo que ali estava um ouvido receptivo. Cumprimentos a meu filho Lucano, começava a carta, com formalidade. Depois continuava: Tudo está bem em casa. Tua mãe goza o calor entre seus filhos, como Niobe, e é uma coisa bela de se ver. Ao contrário de Niobe, ela é infinitamente sensata e um consolo constante para meu coração, que frequentemente se inflama depois de visitas à cidade. Cada ano ela parece mais encantadora, como se a própria Vênus a tivesse tocado com o dom da juventude e da beleza imortais. Que fiz eu para merecer tal esposa e tão adoráveis filhos? Sinto que devo esforçar-me para ser digno de tanta felicidade. Daí, minhas frequentes visitas a Roma e meus coléricos debates com os senadores de sandálias vermelhas, que observam, complacentes, como nosso mundo vai rapidamente descendo para o inferno por causa das minhas relações e através dos bons ofícios de Carvilho ou Piano, que cada dia se torna mais gordo de corpo e mais magro de rosto, tenho, de vez em quando, licença para dirigir-me ao Senado. Eles ouvem Centédio, eu te garanto. Preferem a serenidade ao pensamento, empoladas conversas sobre seus interesses particulares às sérias reflexões sobre o estado de nosso pai. A maior parte deles é de generais de gabinete, gostando de sentar-se em seus terraços, pelas tardes, com um copo de vinho nas mãos, discutindo com os amigos as campanhas de algum militar em evidência, fazendo comentários eruditos de desaprovação. Preparam diagramas de campanhas. Que sabem eles da vida em tendas, nos lugares selvagens, das longas e ardentes caminhadas, das lutas com os bárbaros? São legisladores, dizem. Pois que se contentem com suas leis e deixem os soldados em paz. Mas logo que há qualquer arruaça entre o populacho são, os senadores, os primeiros que falam de pretorianos e de legiões, e com vozes acovardadas. Os prefeitos e a polícia da cidade não são suficientes para esses patifes. Precisam que os militares os protejam. Roma, às vezes, parece um acampamento armado. Enquanto não se dirigem a seus companheiros senadores, a propósito dos banhos públicos, de mais circos, e de mais habitações gratuitas para a multidão heterogênea de Roma, e mais comida gratuita para a turma que detesta o trabalho, vigiam furtivamente negócios tais como a confecção de uniformes e de armas para os militares, fábricas de cobertores e de tecidos, ou ajudam a dar subsídios a parentes que estão em tais negócios quando não atiram os contratos do governo em sua direção. Não conheço um senador cujas mãos não estejam enlameadas de suborno, ou mesmo que não tenha recebido um suborno. O Senado tornou-se uma organização fechada de canalhas, que saqueiam o tesouro em nome do bem-estar geral, e que tem como séquito uma população composta de barrigas esfaimadas e ladrões ávidos, a que dão o nome de clientes, e pelos quais exibem a mais comovedora solicitude. O destino de Roma, o destino dos contribuintes desesperados, nada é para eles. Que a dívida pública cresça, que a classe média seja esmagada até morrer sob taxas, extorsões e explorações. Porque os deuses criaram a classe média senão para servir de bois de tiro para as bigas de senadores seguidos das multidões de mendigos vorazes? Um homem honesto, um homem que trabalha e honra a cidade de Roma e a Constituição da República, não é apenas um tolo. É um indivíduo suspeito. Manda-se-lhe o coletor de taxas para novos assaltos. Provavelmente, ele está pagando sua justa cota de impostos. Os militares estão constantemente reclamando novas verbas para a defesa de Roma e contra o inimigo. Discutir tais verbas é despertar o grito da denúncia. Eu sou um traidor, eu sou um indiferente no que se refere ao fortalecimento de Roma. Quero ver Roma em condições fracas diante de bárbaros circundantes. Não compreendo que precisamos manter fortes nossos aliados, com donativos do Tesouro, com armas e com a presença das nossas legiões? Isso para não falar na assistência dos nossos especialistas em assuntos militares e políticos, cujas longas e dispendiosas viagens, em suas capacidades de aconselhar, são financiadas pelo Tesouro. Não é de estranhar que Carvilho Piano, que é egiptologista, um amante da arte egípcia, chegasse a convencer o Senado de que era absolutamente necessário que lhe fosse financiado o estudo das defesas presentes do Egito e de que sua presença era exigida no Cairo para tal estudo. Foi, naturalmente, acompanhado de pretorianos e todo um séquito de bonitas senhoras e escravos, atores, gladiadores, tudo pago com os fundos do tesouro. Voltou, e dirigiu-se ao Senado, dando-lhe as tranquilizadoras notícias de que o Egito era leal no que se referia à paz romana, embora o procônsul do Cairo pudesse ter mandado tais notícias, a pedido, pelo custo de um só mensageiro, ou de um navio de carreira regular. Lucano sorriu, involuntariamente, mas o sorriso tinha um toque de fatigada melancolia. A carta que tinha nas mãos parecia vibrar com a cólera apaixonada do tribuno. Lucano continuou a leitura. Há dez dias, porém, fui apresentado como convidado ao Senado. Um senador declarou triste, mas nobremente, que a liderança do mundo fora colocada sobre os ombros de Roma. Não fomos nós que escolhemos isso, disse aquele mentiroso hipócrita, articulando heroicamente as suas palavras, mas houve a escolha do fado, ou dos deuses, ou das misteriosas forças da história. Dava assim a impressão de que a história, de uma certa maneira mítica, existe acima e a parte da humanidade que faz a história. Devemos recusar de novo esse jugo? Perguntava o vomitador de mentiras. Devemos recusar de novo receber o que nos foi decretado, porque possuímos o gênio do governo, o gênio da invenção, o gênio do trabalho produtivo? Não, por Júpiter, não. Embora a carga seja onerosa, nós aceitamos por amor da humanidade. Não me pude conter. Levantei-me de meu lugar de convidado, sentado que estava ao lado de Carvilho o piano, e ali fiquei de pé, os polegares metidos do cinturão, deixando que eles vissem minha couraça e minha espada. Como aqueles homens efeminados, gostam da exibição do militarismo. Tomaram, imediatamente, expressões sérias, embora me tenham visto bastantes vezes, Marte o sabe que fale o tribuno alguns deles gritaram como se pudessem impedir o filho de Prisco de falar levantei meu punho e o sacudi em direção de suas faces mendazes e quem perguntei declarou que roma recebeu a liderança do mundo os gregos civilizados que nos detestam e riem de nós e de nossas sanguinolentas pretensões os egípcios que eram uma velha dinastia quando remo e rômulo ainda estavam sendo amamentados pela loba os judeus, que tinham seu sábio código de lei, quando Roma não possuía outro código senão sua curta espada. Os bárbaros da Bretanha, que põem abaixo nossas fortificações assim que terminamos de levantá-las. Os dauleses, os godos, os antigos etruscos, os germanos, os milhões dos que ainda não foram infelicitados pelo militarismo romano, os milhões que não sabem nosso nome, ou, se o sabem, cospem ao ouvi-lo. Quem nos deu a liderança, senão nós próprios, usando nossa força, nossa habilidade e nossas ameaças, nossa urgência de despojar e roubar, nossa avidez de poderio? Somos como jovens, rudes, mas corruptos fanfarrões, contando basófia entre anciãos, ou entre criancinhas que no futuro estarão crescidas, alimentadas pelo leite materno. As sobrancelhas louras de Lucano juntaram-se em súbita ansiedade. Seu coração palpitou, tomado de vago receio. Respeitava Diodoro por aquelas palavras valentes e honestas, aquelas palavras atiradas aos rostos de mentirosos, políticos e outros canalhas intumescidos de ambição. Ainda assim, tinha medo. Tentava consolar-se com o pensamento de que Tibério César também era um soldado, e respeitava Diodoro, sendo a sua moda um homem de honra. A carta de Diodoro continuava. Eu esperava que me fizessem calar aos gritos. Mas aqueles que estavam mais perto de mim continuaram apenas sentados, em silêncio, contemplando-me de senhos carregados. Um ou dois, mais jovens do que os outros, enrubeceram e ficaram a olhar para as próprias mãos. Carvilho o piano evitava meus olhos e retorcia-se em sua cadeira. É possível que tenha um reto irritado, por isso eu o perdoei. Esperei, mas ninguém me respondeu. Roma não é a minha Roma, a Roma dos meus antepassados. Os pais fundadores estão esquecidos, ou são mencionados apenas, quando algum político deseja cometer infame ainda maior. Os dias de fortaleza, de fé, de caráter foram para sempre, como os dias da coragem e da disciplina. Por que então eu luto? Porque é da natureza do homem lutar contra a escravidão e a mentira. Se tombar, então tombo em boa luta, embora irremediável chega, porém, destas coisas sombrias. Voltarás para a tua família em futuro próximo. Receberemos nosso filho querido com regozijo e afeto. Deus te abençoe, meu filho. Os olhos de Lucano estavam secos e ardentes enquanto ele enrolava a carta. Era sempre perigoso dizer a verdade. No mundo corrupto como este é coisa fatal. Se Deus chegasse a se preocupar com os homens, pensou Lucano, amargamente, criaria muitos diodoros, ou os protegeria quando eles falassem com suas vozes altas e claras. Depois, com severidade, ordenou a si próprio que o esqueça minha família. Não devo amar, embora ame, porque se me deixar envolver profundamente, as consequências, como sempre, serão trágicas e eu já tive bastante tragédia. Se eu pudesse rezar, rezaria para que os senadores depressa fechassem suas portas com cadeados, contra Diodoro, para sua própria querida e vociferante segurança, e para a segurança de minha mãe e de meus irmãos. Lembrou a si mesmo que entrara na posse, ultimamente, e a preço considerável, de um manuscrito traduzido, vindo de Catio, contendo palavras sábias escritas, havia séculos, por um Kung Fu -tise, ou Confúcio, como José Ben -lhe -a o chamara. O professor judeu relutara para separar-se dele, mas Diodoro, refletia Lucano, poderia ser acalmado por aquelas palavras altaneiras, tão calmas, tão resignadas, tão corteses tão contemplativas. Também haveria de fazer um vigoroso movimento aprobatório de cabeça, ao ler. Lembrai-vos disto, meus filhos, um governo opressivo é mais violento e mais de temer do que um tigre. O pequeno Cláudio Vesalho, de cara de arpia, viera parar bem junto de Lucano, com seu desventurado aluno, e elevar a voz. A matemática, realmente, é uma arte apolínea esganiçava-se ele. Quem a detesta, ou a evita, ou vê nela uma ciência menor, não passa de um macaco imprudente e obstinado. Ele está se referindo a mim, pensou Lucano, um tanto divertido, fingindo estar muito absorvido na carta. O gregozinho afetado sentia-se tomado de irritação. Continuou a falar com o aluno, mas em realidade dirigia-se a Lucano. Considero Pitágoras superior a qualquer Aristóteles ou Hipócrates ou Júlio César, declarava ele ou a qualquer fídias, ou a qualquer artista, ou seja quem for. Toda ciência e toda arte, estão baseadas em princípios matemáticos definidos. Raciocínio. Tudo é matemática. Digamos que desejemos provar, que a soma dos primeiros números ímpares n é n2, isto é, 1 mais 3 mais 5 mais, mais 2n, 1 igual a n2. Não é verdade que n é igual a 2? Sim pois um mais três, é igual a quatro igual a vinte e dois. É também verdade que N é igual, a can nesse caso teríamos, Lucano bocejou longamente, e, vendo isso, Cláudio Vesalho se agitou. O jovem grego levantou-se calmamente e caminhou até o portão distante, na outra extremidade do jardim. Os dentes de Cláudio Vesalho rangeram. Ali estava um indivíduo dotado para a arte apolínea, e que preferia meter a mão em cadáveres, e ensanguentar suas vestes, e respirar cheiros odiosos em enfermarias e casas de tratamento. Ufa odiava Lucano por esse desperdício todo, que fosse para o inferno, que trouxesse garotos ao mundo, garotos que jamais deveriam ter nascido, e abrisse barrigas para retirar pedras dos que não resistem ao seu desejo ardente à mesa. Digno trabalho para um digno choramingas. Aquele embusteiro não frequentava os bordéis de Alexandria, como qualquer jovem normal fazia, nem se mostrava demasiado respeitoso no que se referia aos professores. Suas atitudes eram despropositadas. Por acaso dava honra de sua presença às tavernas, circos e teatros? Não, realmente não. Valia demais para isso. Estava sempre cuidando de proteger suas delicadas mãos durante os esportes mais rudes, receoso de lesar o dedo que devia manter o bisturi. Ele é um jovem hermes, disse o perseguido aluno, em tom de admiração, seguindo Lucano com os olhos. Cláudio Vesalho, furioso, guinchou como um porco e esbofeteou-lhe o rosto. Lucano saiu dos jardins e da universidade. Mais adiante, estavam os vastos gramados verdes sobre os quais as palmeiras, ciprestes, mirtos e salgueiros lançavam sombra esmeraldina naquela atmosfera brilhante e dourada. Uma imobilidade suave estendia-se sobre a terra. O mar, em seu mistério insondável, estendia-se para o infinito. Lucano estava só. Tudo era silêncio, exceto pelas vozes inquietas das águas que corriam para o ocidente. De súbito, o crepúsculo desceu e terra e mar modificaram-se. Lá em cima, o céu tornou-se um arco côncavo e sombrio, de um azul esverdeado, o mar escureceu para um violeta intenso e tranquilo, seus pontos mais distantes alvoroçando se com o vermelhão do sol, que parecia pousar sobre as ondas. O ocidente limitado queimava em luz cor de laranja e escarlate contra as nuvens negras, que se deslocavam sob a forma de galeões romanos, movendo-se em suas viagens desconhecidas, as velas enfunadas por um vento não sentido e não terreno. A imensidade do céu e do mar fazia minúscula a terra, crescia sobre ela, rolava em torno dela, em tom de respeitoso temor, ainda assim carregada de fatalidade e pressentimento para Lucano. Involuntariamente, recordou-se de José Ben Ganiel falando num crepúsculo como aquele, aquela sua voz sonora, embora suave. Os céus declaram a glória dele. Lucano sentou-se na relva. Sentiu de novo a terrível estranheza entre ele e Deus. Ah! Mas não devemos permitir jamais que Deus entre em nosso coração. Porque, com ele, vem a angústia, a dúvida, as ordens, as exortações, o medo e a tragédia. Uma vez dono da alma do homem, ele torna-se rei, e não há mais ninguém além dele. Mas com suas ordens e suas leis ele também traz amor e deleite espiritual, e pão para a alma, e luz para as trevas, disse José Ben a Lucano, certo crepúsculo. Sem ele, apenas temos o um mundo de desilusão, de fome, poeira e dor, e um vazio que o homem não pode preencher. Temos a morte, sem o mais santo, abençoado seja seu nome. Temos apenas lágrimas, que não podem ser consoladas. Todo o ouro do mundo, não pode comprar a sua paz, que fica para além do entendimento. Ensinei-te os salmos de Davi, o rei. O Senhor é gracioso e cheio de compaixão, lento para encolerizar-se, e de grande misericórdia. O Senhor é reto em todos os seus caminhos, e santo em todos os seus trabalhos. Não criticará sempre, nem para sempre conservará sua cólera, pois, assim como o céu é alto acima da terra, tão grande é a sua misericórdia em relação aos que o temem. Meu lucano, eu o sinto junto de ti. Sinto tão próximo quanto respirar. Sua mão está sobre ti. Não tenhas medo, meu filho. Volta-te para ele, em teu desgosto e pavor, pois sei que tais coisas te devoram. Ele nos angustia responder a Lucano, amargamente, nada quero dele. Que explicação tens tu, Rabi, para o que diariamente vejo nas enfermarias públicas e nas casas de tratamento? Porque deve uma criança sofrer, e um homem ter a aflição da lepra? Como chegaram eles a ofender a Deus, para que ele os castigue? O mundo é um imenso gemido de agonia. José voltara para seu aluno seus grandes olhos luminosos que irradiavam compaixão. Jó foi homem angustiado, chorou por ele próprio e pelos seus semelhantes, e censurou Deus pelo que lhe parecia a miséria sem sentido da terra. E Deus respondeu-lhe, reprovando. Por acaso deste tu ordens às manhãs, desde os teus dias, e levaste a Aurora conhecer seu lugar, entraste nas nascentes do março, viste as portas da sombra da morte. Podes fazer Mazarote surgir na sua época, ou podes guiar Arquitur com seus filhos. Conheces os decretos do céu? Podes determinar o domínio dele sobre a tentação, podes enviar o relâmpago, para que ele se aproxime de ti, e diga. Aqui estou, quem fornece o alimento ao corvo, quando seus filhotes gritam para Deus. O que discute com o Todo-Poderoso deverá instruí-lo. Que responda aquele que reprova Deus. José Ben Ganiel estivera ali com ele, naquele mesmo lugar, alto, majestoso e delgado até a transparência, vestido em trajes de cor castanho-escura e carmesim, sua cabeça altaneira envolvida num tecido de algodão vermelho. O rosto provido de barba, com sua pele aperolada, nariz delicadamente aquilino e boca suave, brilhara ao crepúsculo como alabastro. Lucano amava o e venerava -o mais do que a qualquer dos outros professores, e ele, entretanto, estava constantemente exacerbando o próprio coração do jovem. Mesmo assim, procurava José e não saberia dizer porquê, a não ser por lhe atirar friamente suas perguntas, e comentar cinicamente as respostas amorosas que recebia. Naquele crepúsculo, Lucano arremessara palavras, como se fossem pedras sobre aquele rosto venerável e delicado. Se tivesse sofrido, professor, se tivesse suportado a perda de alguém que te fosse mais querido do que a vida, se tivesses visto esse ser amado morrer em aflição e sem esperança, a vitalidade deixando-lhe o corpo como um vazamento invisível de água, sendo ela a mais doce das mulheres, não falarias assim? Como Jó cobririas de cinzas tua cabeça e gritarias tua censura contra Deus? Falarias então da sua misericórdia? O rosto de José modificou-se, ou talvez fosse apenas, porque a noite descera um pouco mais. Fora, sem dúvida, apenas o cair da noite, que atirara aquele aspecto de tragédia e cansaço sobre o rosto do professor. José jamais falava não ser tranquilamente, como alguém que tivesse jantado bem, ou que vivesse confortavelmente, sem indagações nem transtornos. Sim, era apenas o crepúsculo que se fizera de súbito mais denso e contorcera-lhe o rosto por um só momento. Depois, sorrira para Lucano e partira, suas vestes flutuando em torno do corpo. Era fácil, para os que não tinham ferimentos, considerar insignificantes os ferimentos alheios, espantando-se de que os atingidos por eles se queixassem. Agora, Lucano estava ali, naquele crepúsculo, e olhava para uma ar que escurecia e para o reluzir distante do poente de um laranja escarlate. E sentiu novamente aquela horrorosa solidão, seu abandono, e o infinito, o inconsolável desgosto, não apenas por Rúbria, que estava perdida para ele pela eternidade, mas por todos quantos, sofriam e choravam em voz alta, sem conforto. Sua alma enrijeceu nele, resistindo. Jamais Deus tornaria a falar-lhe, pois ele fechara os ouvidos. O irrespondível não tivera resposta nem consolação. Um vento frio, picante e imenso varreu-lhe a carne. Voltou-se para se ir dali, desolado como sempre, para voltar à pequena casa onde vivia Concusa e a esposa deste, Calíope. Voltava para a lâmpada acesa, para o jantar frugal e para seus estudos. Era um soldado em bivaque, preparando-se para o dia próximo, em que estaria adequadamente armado, a fim de encontrar o Deus da dor e vencê-lo. Ora, disse Cusa à esposa Calíope, que estava diante dele com a filha gorducha empoleirada em seu quadril. Tu não passas de uma mulher, e é sabido que as mulheres não possuem inteligência. Eu tive conhecimento bastante, para te apanhar como marido, embora não sejas, verdadeiramente, o mais belo dos homens existentes, respondeu Calíope, o rosto atrevido e bonito sorrindo petulantemente, fui eu quem te pediu Aurélia, e fui eu quem sugeriu aquela pobre e nobre dama que desejávamos ser libertos. Ela comunicou a Diodoro os meus desejos, e assim aqui estamos, livres, embora tenhamos nascido livres. Estás enganada, disse Cusa, mal-humorado, mas sorrindo a sua filhinha, que arrulhava para ele. A Aurélia nos libertou, ou aquele feroz descendente dos Quirites? Não. Quando fomos oferecidos por ele a Lucano, nosso grego de olhos azuis, disse que não nos aceitaria a não ser que fôssemos primeiro libertos, e como o romano lhe tem um amor paternal, e adotou como filho, o pedido foi aceito, a fim de que Lucano não ficasse sozinho em Alexandria. Teria o tribuno pensado que sem a nossa assistência Lucano se tornaria um sibarita? Ou um frequentador de bordéis? Ou um jogador? Ora, eu só desejaria que ele apreciasse tais coisas um tantinho. É uma virgem vestal do sexo masculino. Não terá ele sangue, nem órgãos, nem paixões, a não ser para o estudo da sua maldita medicina? Poderás observar, disse Calíope. Sentando-se e pondo-se a amamentar a filha que tu mesmo andas cheio de dúvidas, apesar de teus comentários sobre a minha inteligência. Porque Lucano foge a todos os prazeres nos jovens, porque é tão abstêmio. Alguém menos caridoso poderia supor que ele fosse um devoto de Narciso, ou que se desse a relações inomináveis com outros jovens. Mas ele não é uma coisa nem outra. Algo está roendo as partes vitais de seu espírito, como a raposa espartana mostra-se impaciente com todo o mundo, suas palavras são frias ou sombrias. Senta-se durante horas no terraço, em silêncio, com seus livros abertos ou com as mãos caídas sobre eles. Quando interrompido, torna-se áspero e seco de palavras. Já o viste sorrir com alguma frequência? Somente nossa pequena Mara consegue diverti-lo. Ontem visitei o templo de Serapis a fim de rezar por ele não é que eu ame, pois é impossível amar um jovem tão distante, que mais parece uma estátua do que um ser feito de carne, mas estava pensando em nós. Esqueces de que foi ele quem insistiu pela nossa liberdade? Calio ergueu os ombros. Liberdade é bom para a alma. Assim dizes tu com frequência, e quem sou eu para contradizer-te? Ainda assim, nos aposentos dos escravos, em casa de Diodoro, havia alegria. Sem dúvida, deve ser tudo ainda mais alegre em Roma, ou nas propriedades do tribuno. Quem vem a esta casa não ser professores e filósofos vanfarrões? e ainda assim aparecem sem que Lucano os convide. Lucano tem amigos entre os estudantes? Há risos aqui e conversas animadas sobre moças e festas? Não, nós não somos velhos, mas esta casa parece-se a uma casa de ancião. Cusa fez-lhe uma tremenda carranca, mas a moça sacudiu suas tranças longas, de um tom castanho claro, e resmungou: "Um, Quando voltarmos a Roma daqui a quatro semanas, Calíope, verás de novo as tuas amigas, e terás tuas tagarelices e tuas alegrias. Diodoro já garantiu uma situação para Lucano como funcionário médico em Roma, com um excelente salário. Ele poderá ter certo número de clientes particulares, e também se ocupará no sanatório. Poderemos ter então nossos próprios e pequenos banquetes particulares com os nossos amigos. Não podemos culpar Lucano por não termos amizades aqui, somos estrangeiros. Calíope sorriu para ele, afetadamente. Com o generoso estipêndio que o tribuno te envia, e com tua avareza, podemos bem comprar um pequeno horto e granja perto de Roma. É necessário que continuemos a ser parte do pessoal doméstico de Diodoro e que sejas professor de seus filhos. Jamais ouviste falar em gratidão, disse Cusa, severamente. Deu uma palmada na própria coxa e continuou. Não. Se Diodoro nos quiser, devemos permanecer em Roma, com Lucano, e tomar conta do pessoal dele. Estou certo de que ali ele se casará. Ah! Disse significativamente Calíope. Digo-te que ele jamais se casará. Por acaso aceitou os convites das famílias dos estudantes aqui de Alexandria? Não, vive, sozinho, naquele seu terrível silêncio marmório. Pensa apenas em Rúbria, jamais a esqueceu. Ela se tornou uma divindade para o rapaz. Em nome dela, despoja-se de dinheiro, e isso não é coisa natural num grego. Dá o que pode a cada mendigo que vê. Não está sempre visitando as prisões para curar e confortar criminosos e escravos? Aquele moço é um escândalo. Sou mulher de intuição. Ele nada disse com respeito a essa situação de funcionário médico em Roma e fica silencioso quando te referes a isso. Receio que recuse, não sejas nécia. Provejou Cusa, indignado. Lucano pode não ser natural ou caloroso, mas não é um imbecil. Para que tem estudado? Por alguma terrível razão que só ele conhece, disse Calíope, contente por ter conseguido deixar Cusa ansioso, a mulher retirou-se com a filha para fazer a cesta. Cusa, entretanto, estava perturbado demais para repousar. Saiu para o terraço alto, resmungando consigo mesmo. A casa não era pequena nem grande, e fora construída com pedra branca, com um pórtico externo agradável, voltado para o mar, apoiado em simples colunas. Atrás da casa ficava a quente e impetuosa cidade de Alexandria, ainda mais poliglota do que Antioquia, maior e mais ofuscante, e muito mais corrupta. Fervia, rolava, gritava, urrava em inúmeras línguas. Em uma torrente inquieta de faces negras, morenas e brancas, e de trajes de outras terras. As ruas abafadas e tortuosas ferviam de caravanas, camelos, cavalos, bigas e burros. Os chacais uivavam a noite inteira, lá pela periferia da cidade. O prefeito nunca podia estar certo de quantos de seus homens voltariam à noite de seus postos. O assassínio era muito frequente. Mesmo as legiões romanas, que ali estavam, não poderiam manter sempre ordem. Coletores de impostos desapareciam quando não iam acompanhados de soldados, e seus corpos eram com frequência encontrados no rio, quando o amarelo os devolvia para o porto de esplêndido colorido. Aquele era, para Cusa, um dos aspectos agradáveis da cidade, que ardia como se tivesse fogo interno dia e noite, de manhã e à tarde. Prostitutas de todas as raças, e de todas as cores, frequentavam as ruas estreitas e violentas a qualquer hora. Toda casa de família de algum porte tinha sua própria guarda armada nos portões, e mesmo assim o roubo era coisa tão comum que pouca gente chegava a comentá-lo. Sobre a cidade, uma poeira amarela e quente esvoaçava em nuvens tais que fazia vermelhos os ares sufocantes. À noite, sob o luar, em cima das tochas colocadas em soquetes ao longo dos muros, turbas assaltavam-se mutuamente no meio da noite, e havia sempre bandos de jovens judeus e egípcios em conflitos, amaldiçoando-se e espancando-se com cacetes e usando navalhas brilhantes. A cada manhã, os becos ficavam cheios de cadáveres, evidência de outros conflitos também entre outras raças. Embora os romanos tivessem criado um sistema sanitário muito adequado de esgotos, que iam desaguar no porto, o povo usava as ruas como latrinas durante a noite, desprezando os sanitários públicos que ficavam a pequena distância. Consequentemente, Alexandria III andava, mesmo durante o mais brilhante e seco dos dias. Em comparação, Antioquia era um sanitário limpo. O alho parecia ser o perfume popular, e as ruas cobertas de pedras lisas estavam sempre juncadas de entranhas, tanto de animais quanto de homens, apesar dos exércitos de escravos, que eram levados diariamente aos trabalhos de limpeza. Era uma cidade perigosa e flamejante, uma cidade sufocante e violenta, sempre ruidosa pelos gritos de perseguição e fuga. As epidemias assolavam as casas de famílias e as prisões estavam constantemente repletas. Bigas faziam estrondos pelas ruas, sem cessar, e as pessoas jamais estavam longe de serem arrastadas ou batidas por elas. A casa de Lucano, porém, ficava num ponto mais ou menos isolado, não muito longe da universidade. Era rodeada de jardins alcantilados e de um muro confortavelmente alto, rematado por agudas pontas de ferro. Cusa espalhara cuidadosamente na cidade o boato de que Lucano não tinha dinheiro, que a casa era espartana, sem conter ouro nem prata ou qualquer outra coisa que valesse a pena roubar. Em consequência, houvera na residência apenas doze tentativas de roubo durante aqueles quatro anos. Cusa amaldiçoava a cidade, e sua inquietação, ao ficar ali, na colunata alta, sobre o porto. O mar exibia o mais régio dos tons azuis, quase um arroxeado imperial, enquanto fervia lentamente sob o céu aquecido a ponto de parecer branco. Centenas de navios, pequenos e grandes, atravancavam o porto. Velas azuis, vermelhas, brancas, escarlates e amarelas pendiam frouxas de seus mastros, pois não havia vento na imobilidade brilhante do meio dia. Nenhum navio se movimentava. Era hora da sesta a fuga ao calor intolerável. A cidade mostrava-se relativamente tranquila, para Alexandria, e só o mais leve dos estrondos alcançava os ouvidos de Cusa. Ele enxugou o suor da testa com o braço nu e arquejou. Aquela brisa quase imperceptível, vinda do mar reluzente, era úmida. Alexandria fazia-se tolerável apenas quando um vento quente e seco vinha dos desertos. Os navios agora balançavam pesadamente, tocados pela maré lenta e incandescente. As palmeiras no jardim, a grama ressecada, e as árvores enlanguecidas, sobrecarregavam-se com poeira amarela faiscante. Era impossível combater o calor da África com qualquer água, e as fontes mostravam-se apáticas. Cusa podia ouvir sua queixa leve entre ele e o mar. As flores magoavam os olhos com suas cores demasiado intensas, e a luz vinda do céu bem, como o fulgor arrocheado do porto ainda os magoavam mais. Apesar disso, Cusa sentou-se e entregou-se a pensamentos perturbadores. Lucano jamais fora uma alma jubilosa, mesmo quando menino, a não ser quando em companhia da jovem rúbria, ou cavalgando loucamente o pequeno burro, no caminho para Antioquia, com Kepitá. Sempre se mostrara demasiadamente reservado, quieto demais, contemplativo demais para uma criança, e suas cóleras, apesar de infrenes, eram frias e glaciais como gelo. Qualquer calor solar, qualquer tepidez e amor que tivessem sido parte de sua personalidade, gastaram os com a filha de Diodoro. Rira muito raramente e quase sempre em presença dela. Se Lucano se mostrara bastante difícil em Antioquia depois da morte de Rubria, fora, às vezes, intolerável para Cusa durante aqueles quatro anos. Fixava em Cusa um olhar sardônico, quando o professor discordava dele a propósito dos trabalhos que trazia da universidade para casa. Cusa sentia-se em igualdade com qualquer dos professores da universidade, e ofendia-se quando Lucano preferia a interpretação deles à sua. Lucano o provocava, atormentando, não com leveza, mas com uma espécie de amargo desejo de aguilhoar. Não é Sócrates, dizia Licusa, intimamente ofendido, e eu me ressinto desses intermináveis diálogos que não levam a coisa alguma não ser a me apresentar como um tolo. É essa a tua intenção? Lucano desculpava-se com sincero arrependimento, mas seu rosto permanecia sombrio. Era como um homem que aperta constantemente um dente tomado por um abscesso, pensava Cusa. Quando, em nome dos deuses, irá ele esquecer aquela donzela? Ali estava Cusa, sentado, pensando em Lucano, na colunata. Sacudia e tornava a sacudir a cabeça. Apesar das queixas de Calíope, resolvera não deixar Lucano, a não ser que o jovem grego o despedisse. Capítulo 17 É uma pena, meu bom Lucano, disse Rostrungei, o licenciado em letras, que estejas firmemente decidido a ser médico, pois és artista de imenso mérito. Rostrungei, Curador do Museu de Arte na Universidade de Alexandria, era homem erudito, vindo da Índia. Seus gostos eram universais, curiosamente aparentando deformidade. Tinha rosto moreno e olhos de estranha palidez, bem como sorriso sutil. Para Rustro um homem que não produzisse arte ou não estivesse envolvido com a arte era um homem incompleto. Como a maior parte dos hindus, a arte, para ele, não se separava da religião. Ensinara também o sânscrito a Lucano. Como Brahmani, pertenço à casta exclusiva dos sacerdotes, e nosso voto é preservar a nossa velha língua. Olhou para Lucano com dignidade, por um momento, depois apanhou dois pequenos retângulos de madeira no qual Lucano pintara retratos. Franziu delicadamente as sobrancelhas. Lucano recebeu um pedido do professor para permanecer ali quando os outros alunos se fossem. Mestre, disse o jovem: Eu sou um médico desde que nasci. Não posso conceber para mim nada a não ser a medicina. Rustrungei fez um sinal afirmativo com a cabeça e suspirou: O que foi ordenado durante o karma deve ser realizado. É provável que isso seja um outro aspecto do teu karma, a transmissão de tua alma, precisando completar as necessidades de teu espírito. Gosto, muitas vezes, de fazer trabalho especulativo sobre os pecados que cometeste contra teu próximo durante um karma prévio e que agora deves espiar, salvando da dor e da morte. Lucano sorriu involuntariamente, rompendo a rigidez habitual e mostrando a juventude de suas feições. Em seguida ficou novamente sombrio. Jamais discutia com Rustrunger sobre religião, ou entabulava conversa com ele a esse respeito. Reservava isso para José Ben Ganliel, que ensinava religião, era compassivo, ao contrário do hindu, que não tinha compaixão verdadeira, pois acreditava que a sorte terrena do homem era determinada antes de infinitos renascimentos e deveria ser recebida sem protestos. Ainda assim, Rústia jamais mataria a mais detestável mosca ou inseto, receoso de interferir com seu próprio e determinado karma. Homem, mosquito ou rato. Eram todos a mesma coisa para o hindu, movendo-se lentamente, através de penosos renascimentos, para chegarem ao ser, e depois irem ao nirvana não recebendo nem pedindo, no caminho, a piedade humana, pois eram o que eles próprios haviam formado, sem auxílio nem condenação dos deuses, através de onze de tempo, através de onze de existências. Lucano considerava, de certa forma, fascinantes os vastos encadeamentos da religião brahmanista. Pareciam explicar, em grande parte, as agonias da vida, suas misteriosas calamidades, sua aparente anarquia. Que tal se os miseráveis doentes das prisões e das enfermarias, sofrendo torturas aparentemente merecidas, estivessem apenas espiando antigos crimes e desajustamentos espirituais? E, ao espiá-los, estivessem subindo para melhores condições de vida? Discutira isso com José Ben Ganiel. Então, o judeu dissera. Não, temos a considerar a ilimitada harmonia da natureza, que é um reflexo de Deus. Suas leis precisas, jamais desviadas, sua exatidão. Deus é a lei, e a lei é perfeita e imutável. Considera os dez mandamentos, a lei. O fato de romper a lei traz sofrimentos ao homem, sofrimentos intensos. Físicos, espirituais, às vezes, as duas formas, e obedecer à lei traz amor e justiça, de forma que, se ele tiver dor mortal, terá sustentáculo espiritual, e isso prova, sem dúvida, que a perfeição não está além dele, mas dentro de seu alcance. Por que então, os contínuos renascimentos? Não. A expiação é, de forma espiritual, um reino de expectativa, onde a alma pode limpar-se e purificar-se. Lucano não acreditava em José Ben -liel, como não acreditava em Rustrunger, pelo simples fato de que, embora não pudesse rejeitar a existência de Deus, não acreditava na imortalidade do homem. Convencido tanto da morte física quanto da morte espiritual, jamais deixava de se sentir tomado da mais terrível cólera contra Deus. Rostrunger dizia, agora: estes retratos são rostos de homens que pintastes nas enfermarias ou nas prisões. Faces moribundas. Que colorido extraordinariamente apaixonado. Quase que vívido demais, quase amedrontador demais em sua crueza. Alguns diriam que tal colorido não é a verdadeira realidade, mas expressam apenas a emoção que vem de tua própria alma. Há qualquer coisa de deformado nestas feições também, que não vendo que realmente existe, mas também de tua emoção pessoal. Esta agonia, esta angustia imensa, esta fantasmagoria atormentada. Estas linhas torcidas que se destacam de tal maneira que sentimos poder tocá-las e encontrá-las em relevo, como uma excrescência. O suor nas frontes e nas faces parece vividamente úmido e espera-se ver rolar as gotas. Os olhos dilatados de sofrimento têm sangue latejante, e não me surpreenderia vê-los voltarem-se para mim em desespero e súplica, implorando consolo. Os outros professores estão horrorizados com as tuas pinturas, mas eu não. Ah! Lucano, tu pertences à Índia. E sinto que em vários de teus carmas tu ali viveste, pois os hindus pintam assim. E são uma afronta para os moderados gregos, que preferem a beleza olímpica e a harmonia à realidade, preferem esculpir estátuas de seus deuses e colori-las para além das cores naturais dos homens. Ainda assim, Zelchis pintou um cacho de uvas tão realista, dizem, que vários pássaros entraram como flechas na sala da exposição para debicá-las. Olhou pensativamente para Lucano e prosseguiu: Tem certeza de que não te inclinas mais para a arte do que para a medicina? Tenho, professor. Sou médico. Lucano foi para a enfermaria, embora tendo já passado duas horas ali, naquela manhã, muito cedo, não tivesse de voltar naquele dia. Ali havia também um médico hindu, mas era budista e se esforçava por aliviar a tortura de forma que a alma pudesse ficar em contemplação pacífica. Havia também um médico judeu, que tinha as mãos mais delicadas e a mais profunda piedade por todos os que sofriam. Havia ainda um grego e um egípcio, e mesmo um romano interessado em epidemiologia, que era sua especialidade. Lucano de há muito observara que em Alexandria os professores não tinham arrogância a propósito de suas raças individuais, suas famílias ou ambientes. Nem mesmo o romano jamais declarava, orgulhosamente: "Sou um romano" A humanidade, a fraternidade, a animada troca de conhecimentos entre os professores, a aceitação mútua, e sua reverência uns pelos outros foram, de início, uma revelação para o jovem grego. Tratava-se de uma fraternidade dedicada à verdade e ao esclarecimento. A verdade e o partilhar dela eram tudo. Viram Lucano entrar e o receberam com sorrisos afetuosos, sabendo que para ele a medicina era arte divina, acima de todas as artes, e conhecendo-lhe a dedicação. Mas o judeu podia entender sua obstinada preocupação pessoal com a dor e a morte. Para os outros, ele parecia um estudioso como eles próprios, academicamente interessado nos aspectos da doença e impelido por desejo de pesquisa, por amor apenas à própria pesquisa. Para eles, a morte era somente um dos seus malogros, o malogro derradeiro, e excitavam-se com aquilo desinteressadamente, discutindo-a sem cessar. Faziam experiências por amor à experiência em si. A enfermaria limpa e branca tinha dez camas. Ali vinham os que estavam irremediavelmente enfermos, e eram trazidos das prisões e dos bairros miseráveis de Alexandria. Também vinham os enfermos crônicos, os desesperadamente atingidos. Como todos aqueles doentes eram escravos, ou destituídos de tudo, as experiências feitas com eles, às vezes impiedosas, muito frequentemente não tinham de forma alguma relação imediata com a sua moléstia. Isso Lucano considerava odioso e intolerável, e nisso também, ainda era apenas o professor judeu que o compreendia. Os outros riam bondosamente de Lucano. Não é justificável que um homem morra para que outros, para que multidões de outros se possam salvar, perguntavam-me, e ele respondia, enquanto o professor judeu ouvia em silêncio. Não, um homem é tão importante quanto a massa, e talvez ainda mais. Essa atitude estranha não diminuía a afeição e o respeito que lhe votavam os médicos. Mas quando Lucano se lamentava a propósito de uma doença mortal, e trabalhava e suava para aliviar as dores e salvar o paciente, todos, menos o judeu, ficavam perplexos. A verdade, o conhecimento, eis o objetivo da medicina. A morte era o fadário de todos os homens, a dor também. Sim, os homens devem morrer, dizia Lucano, amargurado. Mas não é dever nosso nos preocuparmos grandemente com a dor, mesmo com a dor de um escravo? Ele não faria experiências apenas pela própria experiência. Tratava a enfermidade, pois, para ele tanto quanto para Kepitá, a enfermidade era o homem. Para além da enfermaria ficava o necrotério, onde corpos de escravos e de abandonados, que morriam na enfermaria ou nas prisões, eram dissecados. As leis do Egito, ao contrário das leis da Grécia e de Roma, permitiam tais dissecações, pois os escravos e os pobres eram vistos como desprovidos de alma, e o Egito não era particularmente obcecado pela carne, a não ser que se tratasse de carne régia ou aristocrática. O médico hindu e seus assistentes tinham ensinado a Lucano a arte da vacinação contra a varíola. Ele permitia que o vacinassem muitas e muitas vezes, e vacinava os pacientes. Tu és excessivamente zeloso, diziam-lhe os professores, em afetuosa zombaria. Experiências, só em ti. Ele não é excessivamente zeloso, dizia o professor judeu. Só deseja ajudar o paciente que se pode recuperar da doença atual e evitar a varíola para o futuro. Mas ele jamais operaria o olho das nossas vítimas. Por exemplo, se esse olho não estivesse doente, nem injetaria em um paciente outra doença, fosse remédio ou veneno, apenas para observar o resultado, para saber por que o paciente não pode resistir. Ele aliviará a dor, e dará todo o tratamento que acredita capaz de aliviar a dor, ou aquela particular doença, mas infligirá dor ou doença em nome da pesquisa. O professor egípcio e seus assistentes tratavam dos olhos, do coração e de vários órgãos separadamente, e Lucano resistia contra essa ideia de especialização. Se o fígado está doente, protestava ele, então o homem todo está doente, pois suas toxinas alcançam o sangue, os olhos, o coração, o estômago, os intestinos, a pele. E o mesmo se dá com as úlceras, degenerescências e todas as outras doenças. Não é apenas o peritônio que está inflamado, é o corpo inteiro que está inflamado, por solidariedade. O câncer é doença do homem inteiro, não apenas da parte que está atacada. Se um homem tem artrite, não deve tê-la no ombro, no joelho, no tornozelo, nos artelhos ou nas mãos. Tem-na universalmente. Os médicos egípcios divertiam-se, exceto o judeu, que concordava. E o judeu falou particularmente com Lucano. A doença não é apenas o homem inteiro, mas também a sua alma. Um espírito doente cria um corpo doente, ou um corpo doente cria uma alma doente. Não só a carne e sua doença devem ser tratadas, mas também a mente. É muito possível, embora não esteja provado, que todas as doenças, mesmo as epidêmicas, originem-se em alguma câmara secreta da alma. Pacientes não eram, para Lucano, escravos, destituídos ou criminosos. Eram homens que deviam ser auxiliados para combater a inexorável ira de Deus contra eles mesmos. Seus sofrimentos atormentavam-no pessoalmente, tratando um homem com uma doença cardíaca, sentia arrepios doloridos em seu próprio coração. A artrite que retorcia e aleijava as juntas de um sofredor, muito frequentemente pungia em suas próprias juntas. Sentia, realmente, o câncer devorar sua própria carne sadia quando tratava de um canceroso. Um tumor no cérebro de um escravo dava-lhe latejantes dores de cabeça. Era como se a doença lhe mandasse filamentos do paciente, e esses filamentos o emaranhavam em seus sintomas e agonias. O professor egípcio e seus assistentes usavam com frequência a magia no tratamento de seus pacientes da enfermaria. Aquilo provocava hilaridade amistosa entre os eruditos professores gregos e romanos que havia muito perderam suas crenças nacionais no valor dos amuletos e encantamentos ou ritos. Mas o professor judeu ensinara a Lucano que, já que a alma está tão doente quanto o corpo, esse corpo pode ser curado frequentemente através de mistérios, e, como a doença do corpo humano pode bem originar-se na mente, aquela mente pode ser convencida pela talmaturga de que está curada, e, em consequência, muitas vezes, o próprio corpo se cura. E acrescentara: Esses egípcios não estão assim tão errados quanto os demais acreditam. Repara que quando pões tua mão suavemente, e com uma espécie de vigorosa resistência, sobre um paciente, os egípcios se tornam inexcedivelmente interessados, embora os outros pileriem contigo. Porque os egípcios descobriram, através da observação, que tens um misterioso poder curador. Os outros são nacionalistas, acreditando apenas em poções e na cirurgia. Os gregos, entretanto, como observaste, não são da escola de Sinidos, que tratava apenas o órgão atingido. Eles acreditam também, como nós, que o doente é parte de sua estrutura. Exatamente naquele momento Lucano estava particularmente interessado num homem que sofria de uma doença do cérebro então frustradora. Alguns dos cirurgiões haviam sugerido um tumor. Não era comum terem a oportunidade de estudar um cérebro vivo. Lucano suspeitava que eles, realmente, não acreditavam que o homem tivesse tal tumor. Agora, completara seus estudos e era médico. Podia, portanto, protestar, o que não lhe fora permitido enquanto estudante. Além disso, o paciente era do judeu, e depois de o ter ouvido, Lucano não deixara que seus colegas interviessem com suas serras, brocas e trépanos ansiosos. O homem era um escravo, enviado por seu dono à prisão por um roubo insignificante. De acordo com a lei, poderia tê-lo mandado executar, e, realmente, ele estava condenado à morte. O dono fora persuadido a mandá-lo para a prisão. Dentro dos últimos dias, o professor judeu comprara a pobre criatura e dera o a Lucano como paciente. Se o curares, Lucano, será teu. Se eu curar, responder a Lucano: comprá-lo e de ti o libertarei. Então, dou-te como um presente, e poderás libertá-lo pessoalmente. Bem me lembro que os judeus foram escravos no Egito. Lucano dirigiu-se imediatamente ao leito do homem, e os médicos egípcios reuniram-se em torno para observar. O nome do escravo era Odílio, homem de origem racial obscura, como acontecia com muitos dos escravos no Egito. Tinha rosto delgado e aquilino, olhos fundos, ardentes e escuros, corpo emaciado e alto, com bonitas mãos inquietas, e pés longos e delicados. Devia ter mais ou menos 22 anos. Olhou suplicante para Lucano, em silêncio, mas suas mãos ergueram-se um pouco, como que em oração. Lucano puxou um banquinho para junto do leito e olhou para o escravo com ansiosa piedade. Desenrolou um papiro e, de novo, tomou conhecimento dos sintomas do homem. Não havia dor premente contínua, como num tumor. Não havia sinais de paralisia, ainda. As íris não se mostravam turvas ou escurecidas. Faculdades e sentidos estavam inalterados, mas o homem agonizava. Controlava-se muito, mas com frequência gritava, angustiado, apertando a cabeça com as mãos. Sua pressão arterial era descontrolada. Às vezes, o coração sacudia-se e saltava, embora nada houvesse de organicamente lesado nele. Outras vezes, todo o seu corpo era convulsionado por espasmos. Depois de tomar sedativo, os espasmos cediam rapidamente, e um aspecto de profundo alívio surgia no rosto sonolento aspecto muito comovente e tocante para Lucano. Não havia mais sinais físicos de doença em qualquer de seus órgãos. Sua pele, se bem que frequentemente lívida ou manchada e trêmula, era sadia. Mas as dores de cabeça, segundo de ser o doente alucano, em tom lamentoso, variavam em intensidade e forma, mas estavam sempre presentes. Os outros professores médicos chegaram até o leito e ficaram observando Lucano, que fazia mais um dos seus meticulosos exames. Viram que ele chegava a uma vela acesa junto dos olhos do homem e tornava a pesquisar o estado das íris. Viram no mandar Odílio erguer as mãos, os pés, a cabeça. Lucano procurava reflexos perdidos ou exagerados. Todos estavam praticamente normais, porém o homem torcia-se na cama e gemia. Era inteligente, sabia ler e escrever em três idiomas, e fora o secretário de seu senhor. Lucano cruzou os braços nus sobre o peito, contemplou o homem durante um longo momento. Qual é a dor de hoje? Indagou, com ar abstraído. Ao lado do ombro dele o professor Judeu inclinava-se, observando tudo bem de perto. "Oh, senhor", gemeu o escravo, "hoje meu crânio está apertado demais para meu cérebro. Meu cérebro está para estourar a sua caixa." "Tumor", evidentemente disse o professor grego, com avidez. Lucano sacudiu a cabeça, sem retirar os olhos do escravo. Há mais de um mês ele está aqui, e não mostra perda de qualquer faculdade ou sentido, nem epilepsia, nem há o um mais leve sinal, mesmo da mínima paralisia, cegueira ou surdez. Os reflexos hoje estão apenas um pouco mais acentuados. Não, não se trata de um tumor que é inexoravelmente progressivo em seu dano. Ele informa que tem sentido esses sintomas já há anos, embora menos agudamente não tem tumor, portanto, nem benigno nem maligno. Seu rosto bonito, repleto de comiseração, ternura e simpatia, curvou-se para o escravo que gemia, tomou uma das mãos dele, e imediatamente o gemido cessou, e Odílio perscrutou suplicante o rosto de Lucano. Lucano disse: Vou dar-te essência de ópio, não bastante para tordoar-te, mas para aliviar-te as dores. Então, farei perguntas. Tenho algo em mente, parou, depois disse. Hoje a pressão arterial dele está perigosamente alta. Há possibilidade de um derrame, sugeriu um dos jovens assistentes. É possível que ele venha a ter um derrame, concordou Lucano. Mas não em consequência de qualquer tumor, e, possivelmente, não em consequência de qualquer moléstia do cérebro ou de qualquer parte do seu corpo. Seria possível que os derrames pudessem resultar, às vezes, de causas que não sejam orgânicas? Murmurou ele. Deram ao escravo essência de ópio, que ele engoliu avidamente, sabedor de que aquilo lhe traria alívio. Lucano esperou. Minuto a minuto. Os gemidos foram se espaçando, as contrações dos músculos diminuíram visivelmente, e as linhas cavadas de angústia cessaram de se mostrar no rosto fino e inquieto. Odílio sorriu levemente de gratidão, sem retirar os olhos do misericordioso Lucano. Seus olhos começaram a fechar. Vou dormir, murmurou ele. Mas Lucano apertou-lhe fortemente a mão. Ajuda-me, Odílio, para que possas ficar curado, disse ele. Odílio respondeu, com um soluço: Senhor, não quero ficar curado, porque então terei de voltar para meu senhor e ser executado. Lucano abriu a boca para dizer algo em consolação e para informar-lhe que já não tinha aquele senhor. Mas calou-se. A preocupação em sua mente acentuou-se. Antes de seres condenado, Odílio, quando teu senhor confiava em ti e ainda não havias roubado, tinhas, entretanto, essas terríveis dores. Por favor, abre os olhos e responde-me. Não é isso? Os olhos que se fechavam foram se abrindo, relutantes. É isso, senhor. Ah, Deixa-me dormir, se ao menos, murmurou ele eu tivesse te dou a coragem de me matar, quando era mais jovem, falou Lucano, excitado. Dize-me, Odílio, há quanto tempo és escravo? Não sei, senhor. Minha lembrança mais remota é de ser muito pequenino e vir para o Egito, trazido por um senhor escravagista, um persa, que me veio vender aqui. Não sei se nasci livre ou escravo. Meu senhor atual é meu dono, desde que eu tinha três ou quatro anos, e não sei quem são meus pais. Porque roubaste, Odílio? Teu senhor não era mau para ti, e merecias a sua confiança. Os olhos adormecidos do escravo acenderam-se como um fogo sombrio. Mergulhei as mãos nos cofres dele, pois era homem rico, e nem sempre tinha conhecimento da quantia que existia em seus cofres para poder fugir. Pretendia retirar uma bolsa de ouro. Mas ele mandara o dinheiro naquela manhã para a fortaleza de Alexandria e só ficara no cofre, uma pequena bolsa de prata. Eu não a queria. Ainda assim, tomei-a estando ali, não pude resistir. Por quê? Uma soma tão pequena. Sim, senhor. O escravo ficou silencioso por alguns momentos e seus olhos expressivos pararam, muito abertos, tomados de alguma lembrança profunda e dolorosa. Ainda assim, continuou ele seria o primeiro passo para a liberdade. Então, estalou em soluços e lágrimas, com tal intensidade que seu corpo tiritante fazia sacudir a cama. Mesmo que eu tivesse roubado ouro, isso não me teria salvo. Exclamou ele. Eu teria sido encontrado. Agarrou a mão de Lucano com seus dedos zoarentos. Tu não podes entender, senhor, tu, que és homem livre, o que significa ser escravo. Muitos havia naquela casa com os quais eu falava em liberdade, e eles me sorriam com sorrisos estranhos e espantados. Não estamos abrigados, alimentados, adequadamente vestidos, não temos os dias santos, e, quando particularmente agradamos ao Senhor, não temos recreação e mesmo uma peça de prata. Estamos melhor do que os pobres da cidade, que são livres mas dormem nas sarjetas, ou sob as arcadas, e esmolam seu pão, ou morrem de fome. Por que então, uma liberdade onerosa para morrer como cães? Sim, disse Lucano. Ah, sim. O escravo olhou suplicante para ele, e viu que havia umidade em seus olhos azuis. Ergueu-se sobre um dos cotovelos, esquecendo-se dos demais que ali estavam. Senhor, agora sei que desejei roubar, porque sabia que seria apanhado e morto, e preferia morte à escravidão. Podes compreender isso? Sim, disse Lucano. Sim, sim. O escravo tornou -o a tombar no leito, gemendo novamente. Não me cures, senhor. Deixa-me morrer aqui. Então, ficarei livre para sempre. Levou a mão à cabeça, e seus olhos abateram-se nas órbitas, em renovado tormento. Ópio, senhor. Ópio bastante para matar-me imediatamente. Então eu adormecerei profundamente, e nunca mais acordarei, e serei um dos inumeráveis que são livres para sempre. Lucano ergueu sua voz, para que os ouvidos endurecidos do homem o ouvissem. Olhou para os outros médicos, que observavam atentamente tudo. Nesta universidade precisam de um homem hábil em escrituração e contabilidade, e que seja digno de confiança. Perguntou. O escravo abriu os olhos, olhando com a mais completa perplexidade. Os outros médicos franziam as sobrancelhas, tentando compreender. Ele é um escravo, Lucano disse, um egípcio, e não nos pertence, mas a seu senhor. Lucano riu baixinho e sacudiu a cabeça. Pôs a mão no rosto do escravo, como no de um irmão. Não. Ele pertencia a meu professor, Jacó, que o comprou de seu dono antigo, mas agora pertence-me, e amanhã visitarei o pretor e lhe darei liberdade. O escravo fez um movimento para se levantar e lançou um grito abafado de estonteada alegria atirou os braços ao pescoço de Lucano depois retirou-os agarrou a mão do jovem cobriu-a de beijos soluçava e gemia estava fora de si todo o seu rosto ardia arquejava e atirou-se ao chão ali ficou deitado abraçando os pés de Lucano e apertando a fronte contra eles alternadamente Lucano ergueu com a maior delicadeza e colocou de novo no leito mas o homem agarrou-se à mão dele sem a querer largar olhava com adoração para o jovem médico. Meus caros colegas, disse Lucano, repito meu oferecimento e o oferecimento de Odílio para vós. Precisais dele? Posso usá-lo imediatamente? Como meu próprio funcionário disse Jacó, cujos olhos se tinham enchido de lágrimas. Lucano fingiu duvidar e sacudiu a cabeça. Ah, que coisa triste, disse baixinho. O pobre Odílio está liberto, mas está doente, e quem sabe se vai ficar bom. O enfermo fez de novo menção de se levantar, e o ardor de seu rosto parecia mais brilhante. Senhor, já não estou doente. Já não tenho dor de cabeça, que está fresca e tranquila. Deixa-me servir-te, suplico-te. Como ficarás livre pela manhã? Estás tacitamente livre agora, para planejar teu próprio futuro, e não me deves dizer. Deixa-me, falou Lucano, com zombeteira severidade. Odílio, cujos olhos estavam em fogo, olhava como se olhasse um anjo. Então sorriu radioso e disse: Senhor, se o médico Jacó deseja meus serviços, ficarei encantado em servi-lo, como homem livre. E com um estipêndio que discutiremos, disse o jovem e barbudo judeu. Agora, dorme, falou Lucano, levantando-se, quando acordares, Odílio, não tens dor, e a dor jamais voltará. Os médicos riam-se um tanto ao se afastarem, com Lucano entre eles. Um grego disse, divertido: Agora, estamos privados de um cérebro vivo para estudar. Mas vistes o morto reconduzido à vida, disse Jacó. Vede como dorme ali, com o sorriso de uma criança jubilosa em seu rosto, e a liberdade é mais do que a vida para os que são como ele, e que seu nome seja legião. Que Deus conceda a todos os homens a graça de serem livres, de forma que eles não pensem na morte como única evasão. Odílio não sofria de qualquer doença do corpo ou do cérebro, disse Lucano, respeitosamente aos pragmáticos gregos. Sofria uma doença da alma, e agora está curado. Em vosso racionalismo, vos esquecestes de Hipócrates. Capítulo 18 O crepúsculo lilás impregnava a atmosfera de Alexandria quando Lucano, exausto, deixou a enfermaria e o necrotério. Aqui e ali um rastro de sangue manchava sua túnica, e a cabeça latejava. Encontrou José Ben Ganiel, que aparentemente o esperava. José disse. Cumprimento-te, Lucano. Desejo um favor teu. Tenho um amigo querido, que está vivendo em Alexandria há dois meses, não por escolha, mas porque adoeceu gravemente e está próximo da morte. Chama-se Eleazar Ben Salomão, negociante rico que viaja em torno do mundo. Negociante riquíssimo, e um bom homem. Irás vê-lo? Lucano respondeu secamente. Lamento, José, mas não desejo tratar nenhum homem rico, em parte alguma. Tomei a resolução de viajar para cada porto, em qualquer navio, a fim de tratar dos miseráveis e dos escravos das galés, pois estes não têm hospital em parte alguma, a não ser em Roma, que portanto não precisa de mim. Dizemos em nossas Escrituras, falou José, sorrindo, que a sabedoria com herança é coisa muito boa. Não fiques assim vermelho, meu Lucano. Estou apenas felicitando-te por teres um pai adotivo rico. De outra maneira, como viverias em tuas viagens por todos os portos? Não me consta que os ricos sofram menos com suas doenças do que os pobres, nem que Deus tenha outorgado a eles qualquer imunidade. Um câncer é tão doloroso em César quanto no mais mesquinho dos escravos. Apesar disso, não desejo tratar de qualquer homem rico, repetiu Lucano friamente. Depois, ficou curioso. Ainda sou um principiante. Teu amigo ainda não consultou os médicos competentes de Alexandria, os que estão ávidos de gordas remunerações. Eu podia dar-te o nome de uma dúzia deles. José olhou, pensativo. Lucano, eu acredito que podes ajudar Eleazar bem Salomão, e só tu. Ele está morrendo, é provável que não lhe possa salvar a vida. Está também conturbado em sua alma e poderias confortá-lo. Eu, exclamou Lucano, sorrindo penosamente. Eu, o destituído de conforto, dar conforto? Fazes isso constantemente, disse José, com gravidade. Virás, como favor que me fazes, pois que eu quero muito a Eleazar, bem Salomão. Crescemos juntos em Jerusalém, antes que eu viesse para Alexandria. O rosto dele modificou-se, tornou-se sutilmente desolado. Minha liteira está à espera lá fora do jardim. Lucano hesitou. Havia algo misterioso nas maneiras de José, pensava, e apesar da repugnância que o jovem grego sentia em tratar dos ricos e privilegiados, seu coração de médico não poderia ter negado. Ele disse: É possível que ele tenha uma doença na qual eu esteja interessado, por isso irei. José sorriu para ele mesmo. Ambos aproximaram-se dos portões, que foram abertos para eles por escravos armados. José, como a sua família, não tinha escravos. Empregavam apenas homens livres que tinham comprados como escravos e libertado. Os carregadores de sua liteira eram jovens e fortes que se inclinaram afetuosamente diante de seu amo. O entardecer estava muito quente e o céu agora parecia uma metista em fogo. José e Lucano sentavam-se lado a lado na liteira, abrindo as cortinas de lã a fim de usufruir alguma brisa erradia. De súbito, naquela terra tropical, o do céu da noite tombou sobre Alexandria, e a lua saltou para o seu lugar. A cidade, como sempre, era um tumulto de cores, lâmpadas, vozes que clamavam, animais, homens e mulheres, pois só ao entardecer, é que Alexandria acordava completamente. As tochas escarlates silvavam se em seus soquetes, mendigos linchavam e suplicavam a cada passo bigas estrondejavam, correndo pelas ruas tortuosas. Homens berravam, mulheres riam, a música erguia-se por trás de paredes e jardins, anunciando a turbulência de uma cidade ensandecida. Rapidamente, veio o luar, banhando os telhados brancos e baixos, planos como a terra. Naqueles terraços ele parecia pálido, tal água, e ali as pessoas das casas se iam reunindo, para obter um pouco mais de frescor. Suas formas escuras e rostos sem feições moviam-se, e elas falavam, riam, batiam com as mãos, para que os escravos lhes trouxessem vinho. E vozes chamavam em muitas línguas estranhas. Às vezes, uma porta em arco se abria numa parede, e era possível ver jardins iluminados, docemente perfumados e cheios de fontes e estátuas sobre as quais o luar derivava como chuva prateada. José não falou durante o curto percurso. Parecia mergulhado em melancolia, que só a ele dizia respeito, e Lucano não o interrompeu. Estava zangado consigo mesmo, e cogitava na razão de lhe parecer sempre tão difícil negar alguma coisa a José Ben Ganiel. A voz e o cheiro do mar aproximavam-se, e assim Lucano percebeu que a casa a que se destinavam ficava perto da água e seria, portanto, muito desejável. A imensa e branca lua olhava lá de cima, implacavelmente, para a cidade quente e fervilhante, sem lhe dar frescor. Agora, eles chegavam a uma parede lisa, branca e alta, toda iluminada, e um liberto bateu numa porta em arco. Ela se abriu, e, para além de suas portas, dormia o tranquilo jardim banhado de luar, cheio de flores, árvores, relva, fontes, mas sem estátuas. O perfume das flores dos figos e dos jasmins veio embaforada para a rua. A casa, a uma pequena distância, era grande e branca, com ampla colunata, e, lateralmente, com sacadas à maneira oriental. Mesmo ali, entretanto, naquela tépida limpeza, o odor fétido e aromático do Oriente mostrava-se insistente, o odor não era desagradável, tinha mesmo um certo aroma de especiarias e de incenso e de terra extraordinariamente fecunda. É agradável, isto aqui, disse Lucano, de má vontade, lembrando-se da enfermaria da universidade. Este homem não poupa o seu dinheiro. porque que pouparia?, indagou José em voz razoável. Dinheiro foi feito para ser acumulado? Poderia ser usado com maior vantagem no auxílio aos desamparados, na construção de sanatórios para os pobres, em abrigos para os que não têm lar, disse Lucano. José Ben-Galiel suspirou azar ben Salomão é conhecido por suas muitas caridades e por sua bondade, pois tem o maior dos corações, liberta todo escravo judeu que encontra e não descobrirás escravos em sua casa, nem em suas muitas casas em muitas cidades. Quanto mais dá, mais Deus lhe dá. As cortinas das janelas estavam afastadas, para que algum frescor pudesse entrar. Ali fora, nos jardins, tudo estava imóvel, quando os dois homens se aproximaram da casa. Roxinóis cantavam à luz, e as canções eram ao mesmo tempo lancinantes e pungentes. Grilos trilavam. Em algum lugar, papagaios esganiçavam-se, mas não havia manas. As grandes portas de bronze estavam abertas para trás, e o vestíbulo a que elas davam acesso era de mármore alvacento, cheio de altas colunas, e iluminado por muitas lâmpadas de prata em suportes altos. Havia flores por toda parte, em vasos gregos e egípcios, pousados no chão. A mais bela das jovens que Lucano jamais vira, apressou-se a vir em direção de José, as mãos estendidas em afetuosa saudação. Era mais bela do que Iris, a mãe de Lucano, que o jovem considerara sem rival, mesmo no que se referia às mais belas estátuas. A moça parecia ter menos de 20 anos, provavelmente estava mais próxima dos 16, e era tão leve, ainda assim tão bem feita em suas roupagens azuis, que sua altura não se fazia imediatamente aparente parecia uma rainha e movia-se de forma régia, deslizando sobre o piso de mármore branco. A cabeça pequena e soberana deixava tombar tranças escuras e desfeitas, como seda ondulada, e o cabelo mostrava-se tão fino que dava a impressão de uma névoa vaporosa. O rosto oval era cor de pérola, translúcido e luminoso, como que interiormente aceso, e seus lábios mostravam um vermelho suave. O nariz era fino e delicadamente moldado, os olhos profundos e de um violeta brilhante. Usava colar, brincos e braceletes de pedras azuis cintilantes, engastadas em ouro finamente trabalhado. Delicioso perfume, como o que de rosas, parecia sudar de sua carne cor de neve, mais do que dos enfeites de seu cabelo. As vestes azuis arredondavam-se docemente sobre seus seios virgens, e sua cintura esbelta via-se rodeada com um cinto de ouro, onde também se incrustavam pedras de um tom azul mais escuro. A seda drapejava sobre suas macias ancas jovens e roçava seus tornozelos delicados. Suas sandálias eram de couro dourado. Ficou jubilosa ao ver José, e seu pescoço de brancura luminosa palpitou, como se estivesse se contendo para não estalar em lágrimas de alívio e gratidão pela presença do amigo. José tomou-lhe as mãos estendidas, apertando-as calorosamente, e olhando a moça nos olhos, com amor paternal. Minha querida Sara disse ele, delicadamente, espero que teu pai, esteja passando melhor esta noite. Sara não observara imediatamente que Lucano estava presente, e mantinha-se ao fundo, encantado pela visão daquela beleza virginal, que tinha um toque primaveril de pureza e adoráveis coloridos. O sorriso desapareceu do rosto da moça, e seus lábios cobriram os dentes de branca porcelana. Não, ele não está melhor, José declarou ela, e sua voz era tão lamentosa e branda quanto o arrulhar de uma pomba. Mas ficará feliz ao ver-te. Como José, a moça falava aramaico. Seus cílios longos palpitaram, e suas sobrancelhas castanhas, sedosas e brilhantes, pareciam flechas contra sua testa clara. Não precisava de artifício algum para pintar seus olhos, ou usar nele o col, como não necessitava colorir de róseo as pontas de seus dedos. A natureza havia agraciado com as cores mais sedutoras, vivas como as de uma flor. José voltou-se para Lucano. Sara disse ele: Aqui está meu discípulo predileto, Lucano, do qual te tenho falado frequentemente. Ele é grande médico, e eu o convenci a vir ver teu pai. Lucano estava de tal modo deslumbrado, enfeitiçado e estonteado com a visão de tão jovem e sobrenatural beleza, que se passaram alguns segundos antes que pudesse fazer uma inclinação cerimoniosa diante da jovem. Seu sangue grego saltou em adoração por aquela beleza, e pensou numa estátua da jovem Hebe, que vira certa vez num templo de Alexandria, pois Sara nascera para servir com amor e devotamento. Isso estava evidente em seu ar de ternura e solicitude, em sua delicada humildade. Antes que vejais meu pai, José, disse ela, os olhos subitamente fixos em Lucano como que fascinados, deveis ambos jantar e tomar um pouco de vinho. Beberemos o vinho, disse José, acompanhando a moça para um aposento que se seguia ao vestíbulo, e que estava mobiliado com bom gosto, embora sem ostentação, cheio de flores de coloridos variegados. Também ali não havia estatuas. As paredes eram brilhantemente coloridas, de mosaicos que formavam florações, folhas torcidas e formas orientais estilizadas. As colunas eram de mármore amarelo, as lâmpadas de bronze coríntio, o piso de quadrados brancos e pretos, sobre os quais espalhavam-se tapetes persas, que pareciam joias tecidas. Mas devemos voltar às nossas casas para jantar, pois, em caso contrário, nossas famílias ficariam preocupadas conosco. Ah! Compreendo, disse Sara, sem poder retirar os olhos de Lucano, que estava de pé, constrangido, no centro do aposento grande e fresco, alto e bonito como um deus. Depois de um momento, Sara teve um sobressalto e baixou os olhos, seus belos seios ergueram-se rapidamente, depois abaixaram. Bateu palmas, e um criado entrou trazendo uma bandeja de prata na qual havia copos cravejados com muitas pedras preciosas diferentes. A própria Sara serviu o excelente vinho, que cheirava a vinhedos aquecidos ao sol. Como que fascinada, deu a Lucano primeiro o primeiro copo, em vez de entregá-lo a José, o mais velho. Lucano tomou, e seus dedos encontraram-se. O rapaz, a despeito de si próprio, sentiu como que uma descarga elétrica. Habituado às maneiras reservadas de Aurélia, e de Íris, e das antigas mulheres romanas, estava pensando na liberdade e naturalidade daquela jovem. Bebeu o vinho, que tinha um aroma e um gosto sedutores, e aborreceu-se consigo mesmo por ter apreciado a bebida. José, também bebendo, fazia perguntas à jovem, em relação ao pai, falando baixo. E ela respondia com notas de angústia na voz. Lucano ouvia encantado o som da voz dela, tão docoroso, tão variado, tão eloquente. De vez em quando, falando, ela relanceava os olhos, timidamente, para o jovem médico, e quando os olhos dele encontravam os seus, Sara corava profundamente. Finalmente, os dois homens seguiram a jovem através de uma colunata aberta, cujas colunas eram prata e brilho sob o a moça afastou para um lado uma cortina de pesada renda oriental e entraram todos no amplo dormitório, que brilhava docemente com as lâmpadas de prata e cheirava a flores e a especiarias. Num grande leito esculpido em marfim, prata e ouro, jazia um homem de meia-idade, recostado em almofadas de seda e um cobertor leve de lã colorida, a cobrir-lhe os pés. Antes de Lucano ver-lhe o rosto, ouviu-lhe os arquejos desesperados em busca de ar, e seu espírito de médico esqueceu tudo, menos sua dedicação. Cumprimentos, meu caro Eleazar, disse José, aproximando-se da cama seguido por Lucano. José tomou a mão do amigo e curvou-se para ele, sorrindo com carinhosa preocupação, enquanto Sara ficava aos pés do leito, também sorrindo ansiosa para seu pai. Eleazar tentou falar, mas sua voz. No meio da respiração alta, abafava-se e desaparecia. Tossia repetidamente. Repousa, disse José. Trouxe comigo o jovem médico Lucano. Ergueu o corpo e olhou para o grego, chamando -o com os olhos. Lucano aproximou-se, toda sua vivacidade concentrada no enfermo. Imediatamente, sem falar, viu que Leazar estava no momento extremo. O negociante e mercador judeu, mostrava-se um homem moreno, emaciado, tonalidade de chumbo na pele, dono de grandes olhos tristes, onde havia o brilho da vida, apesar de seu estado agonizante. Suas feições lembraram a Lucanoas de Diodoro, pois Eleazar tinha o mesmo perfil agudo de rosto e de expressão, e o jovem pensou novamente na estranha semelhança entre os judeus e os romanos. Eleazar tentou sorrir polidamente para Lucano, mas estava extremamente agitado, apesar de sua prostração. Seus lábios, lóbulos das orelhas, bem como as pontas de seus dedos, mostravam-se cianosados. Um ar de profunda melancolia se estampava em seu rosto. A boca mantinha-se aberta, na tentativa de absorver o ar, e os estertores de seus pulmões faziam-lhe a respiração rascante e cheia de silvos. Lucano, sem falar, ergueu a túnica do homem, e, inclinando a cabeça em seu peito, encostou o ouvido sobre a região do coração. Sim, havia as extracístoles e fibrilação auricular, os sons pareciam abafados, curtos e fracos, entremeados com um ritmo inconstante. O latejar deslocado do ápice ali estava, o ligeiro e rápido pulsar, a fraca, mas bem definida primeira bolha, com segundo e abafado som. O paciente sofria de grave crise cardíaca. Erguendo a cabeça, Lucano estudou silenciosamente, mais uma vez, o rosto dele, a cor mortal da pele, ouviu a tosse, que trazia um pouco de sangue aos cantos dos lábios moribundos, e notou o intumescimento aumentado e tóxico da glândula do pescoço. O jovem médico então ergueu um frasco que repousava sobre a mesa dourada de mármore, a cabeceira da cama, e cheirou o conteúdo, examinando o franziu as sobrancelhas, o estimulante cardíaco que ali estava era forte demais. Apesar disso, pouco podia ser feito agora pelo doente, e imediatamente a alma de Lucano se comoveu e esqueceu que Leazar Ben-Salomão era um homem rico. Tratava-se apenas de um homem atormentado pelo sofrimento. Em aramaico, Lucano disse, delicadamente: Tivestes os melhores médicos? Não tentes falar, responde apenas com movimentos de cabeça. Penso que já deves estar doente há semanas. Deves ter tido indigestões, vômitos, náuseas e diarreia. Calou-se, e depois, ainda mais delicadamente: Compreendes quais são as tuas condições de saúde? Eleazar. Recostado em seus travesseiros, olhava intensamente para os lábios cheios e bem recortados, embora céticos, para o longo e bem feito nariz grego, para a fronte em declive, e para os eloquentes olhos azuis, agora repletos de compaixão, simpatia e bondade. Uma ansiedade passou pelo moribundo, uma luta para reunir as últimas forças. Seu olhar fixo penetrava na alma de Lucano com a intensidade peculiar dos que estão morrendo, e ele sorriu. Murmurou roucamente, com dificuldade. Sim, compreendo, e não me causa pesar, a não ser pela filha que precisarei deixar. Olhou para Sara com profundo amor, e a moça rompeu em soluços. Ajoelhou-se ao lado da cama e colocou a cabeça sobre o ombro do pai. Na qualidade de médico, disse Lucano: nada posso fazer por ti. E disse, porque compreendia que ali estava um homem heróico, que se sentiria insultado com mentiras consoladoras. Estás para lendo o auxílio humano, Eleazar. Mas não além do auxílio de Deus, louvado seja seu nome, disse Eleazar. Louvado seja seu nome, repetiu José Ben Ganliel, com grande emoção. O rosto de Lucano tornou-se novamente frio e distante. Voltou-se para José e disse: Não sei por que fui chamado. Apenas para repetir o que outros e melhores médicos já tinham dito Eleazar Ben Salomão? Não disse José. Foi para ouvir a história dele e prometer ajudá-lo. Porque acredito que possas fornecer tal auxílio, não sei. Nós, judeus, temos, com frequência, intuições espirituais, acima das razões racionais, além de qualquer explicação. Seus olhos demoraram-se em Lucano, e ele alisou a barba. Ergue-me, pediu o doente, e Sara e José suspenderam-no contra os travesseiros. Durante esse intervalo, ele não retirou os olhos suplicantes do rosto de Lucano, como se soubesse que ali estava sua derradeira esperança. Ele deve descansar, disse este, não se lhe devia permitir que falasse. Estava grandemente constrangido a propósito das palavras enigmáticas de José, pois sua mente grega, portanto lógica, rejeitava o sonoro misticismo dos judeus. Apesar disso, se eu puder ajudar Eleazar, ajudarei, embora tal forma de auxílio me seja desconhecida. Talvez não seja desconhecida de Deus, disse José, e Lucano ignorou aquele comentário. Misturou o elixir do frasco com um pouco de vinho, e chegou o copo aos lábios de Eleazar, que engoliu penosamente o conteúdo. A imensa glândula em seu pescoço parecia a ponto de estourar, abrindo a pele esticada e cor de chumbo. Lucano sentia dor em sua própria garganta e a dificuldade de engolir. Sua cabeça começou subitamente a doer. Eleazar disse: Preciso falar, pois tenho pouco tempo, e ouvi José Ben Ganliel. Jamais esse homem fez um comentário tolo. E há também em mim alguma coisa que assegura, jovem senhor, que me podes auxiliar. Ouve-me com atenção. Parou para lutar novamente pelo fôlego, e o rosto de Lucano endureceu de angústia aquele som lamentoso. Há dois anos prosseguiu Eleazar, arquejante minha amada esposa, Rebeca, deu à luz nosso primeiro e único filho homem, nesta mesma casa. Morreu desse parto. Seus olhos encheram-se de lágrimas que pareciam de sangue. Dei o nome de Ariê, o leão, ao menino, e ele me consolava, pois realmente assemelhava-se a um jovem leão, e era forte e belo. Tratava-se da alegria do meu coração. Jamais em Israel houve criança mais adorável, e eu oferecia a Deus. Apertou as palmas lívidas das mãos, uma contra outra, num gesto convulsivo de angustioso desgosto. Meu tempo vai expirando arquejou. Sara, não chores. Preciso falar. Jovem Senhor, eu não tenho escravos, só homens e mulheres libertos, que me são devotados, e a minha família. Um dia, duas moças, pagens, brincavam com Arie, meu filho, neste jardim e pátio fechados, e da minha biblioteca eu ouvia o riso do menino. Então, percebi que, de repente, não havia mais vozes, nem mais alegria. Deixei a biblioteca para saber o que acontecia. As moças jaziam entre flores, suas cabeças esmagadas e sangrentas, e meu filho desaparecera. Parou e fechou os olhos, e a tortura daquela lembrança, saltou-lhe para o rosto em grandes gotas de suor. Fez um gesto fraco e tornou a abrir os olhos. O prefeito da cidade tomou conta do caso. Eu tinha inimigos? Tinha tentado ser justo, honrado em minhas transações todas, e enriquecer muitíssimo. Isso teria levado amigos a conceberem inveja e ódio a meu respeito? É possível. Um homem pode guardar-se contra seus inimigos, mas nunca no que se refere a seus amigos, pois eles estão dentro de suas paredes. O prefeito, contra os meus protestos, prendeu alguns de meus bons empregados e mesmo chegou a torturá-los. Como, perguntava ele, dois assassínios haviam sido cometidos dentro de muros guardados de jardins e uma criança roubada sem o conhecimento dos outros servos. Os guardas do portão não deixaram entrar ninguém. Teria havido suborno? Isso era muito possível. Minha gente foi libertada por insistência minha. jurara me que não estava implicada no caso. Lucano sentia-se tomado de cólera, esquecido de que Eleazar era um homem rico e sentindo sua angústia em si próprio. Isso passou-se há dois meses, disse Eleazar. Meu filho Ariê só tem dois anos. Que fizeram eles com meu filho? Está morto, jazendo em algum ponto solitário do deserto, ou foi afogado? Não sinto isso em meu coração. Sei que ele está vivo e que aquele desaparecimento foi malícia deliberada, inspirada pelo ódio. Qual amigo que subornou um servo para matar e roubar o pequenino, ficar a ele, às vezes, ao lado de minha cama, murmurando palavras consoladoras, bebendo meu vinho, confortando minha filha, é muito possível. Meus olhos cegaram de tanto investigar rosto por rosto. Quem é o amigo? Envolve-se em perversidade, portanto, face invisível. Ergueu a mão esquerda e mostrou -a, a Lucano. O dedo mínimo era estranhamente deformado, dobrado em curva aguda na segunda falange, de forma que passava por sobre o dedo anular. Esse dedo é a marca dos elementos masculinos de minha família, disse ele. Meu filho Ariel tem. Isso identificará. Parou de falar, mas seus olhos dolorosos não se afastaram do rosto de Lucano. Tu encontrarás meu filho", disse ele, com um leve sorriso. Meu coração diz isso. Talvez não seja amanhã, nem dentro de um ano, ou de dez, vinte anos. Mas tu encontrarás. Mandei anunciar imensa recompensa em todas as capitais do mundo, mas ainda não houve resposta, embora milhares e milhares de informantes, ladrões, soldados, marinheiros, escravos, bem como marítimos estejam à procura, movidos pela cobiça. As mãos de rapazinhos, multidões de rapazinhos em toda parte, têm sido furtivamente examinadas, em centenas de aldeias, cidades e comarcas, em becos, em cortiços, em ruas, nas casas dos poderosos e dos pobres. Tenho libertos pelo mundo todo, investigando boatos e enviando todos os relatórios. Mas ainda não há sinal de meu filho. É mais provável que esteja morto, disse Lucano, com tristeza. Não disse Eleazar, levando a mão ao peito. Meu coração diz-me que ele está vivo, talvez escondido, mas vivo, com certeza. Eu saberia se ele estivesse morto. E, assim, tu o encontrarás e o trarás para Jerusalém, a fim de que é de o que lhe deixarei: a meu filho que carrega no dedo a marca da família, a meu filho que se assemelha a um leão novo. Lucano ficou silencioso, tanto por compaixão, como por ódio contra Deus. Compreendi agora que Eleazar estava morrendo em consequência daquela angústia, daquele desgosto. Encontrarás meu filho, disse Eleazar, e um sorriso de trêmula alegria passou-lhe pelo rosto. Ele voltará para sua gente, e para sua irmã, e para as portas de Jerusalém. Lucano achou aquilo despropositado. Abriu a boca para protestar, depois silenciou, sem saber por quê. Finalmente disse, enquanto Eleazar o observava. Sou médico, e estarei sempre entre os pobres, que não têm amigos nem consoladores, e não podem pagar uma consulta. E procurarei teu filho. É tudo quanto posso prometer. É o bastante, disse Eleazar, estendendo sua mão trêmula para Lucano, que lhe sentiu a úmida algidez. O rosto de Eleazar, ao toque dos dedos de Lucano, sofreu mudança extraordinária. Um ar de maravilhosa paz instalou-se nele, uma cessação de suas dores. Seus olhos fecharam-se, sua respiração irregular abrandou-se, enquanto Lucano lhe segurava a mão, e tornou-se ainda mais lenta, de momento para momento. E então aquela respiração cessou, e apenas um rosto ligeiramente sorridente, rígido e cadavérico, permaneceu. Sara ergueu-se com um soluço despedaçador e ficou de pé ao lado da cama. As lágrimas rolavam-lhe pelas faces pálidas. Cruzou as mãos e estremeceu. José Ben-Ganliel disse, em voz alta e reverente. O Senhor dá, e o Senhor Deus tira. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor, repetiu Sara, através de lágrimas. Lucano pousou a mão morta, com amorosa delicadeza, mas em seu coração havia uma cólera e uma dor que lhe causavam náuseas. Relanceou os olhos, que faiscavam violentamente, para José Ben-Ganliel. Como era possível que um homem sábio e erudito louvasse o nome do mortífero inimigo de todos os homens? Considerou pusilânimes e fracas as palavras de José, as palavras de um escravo servil sob o chicote. Teve nojo e sua cabeça estonteou de furiosa dor e aversão. Girou nos calcanhares e deixou o aposento, caminhando rapidamente através da colunata e deixando a casa. Se você gostou, por favor, Deixe o seu joinha, se inscreva, compartilhe o vídeo com seus amigos. Até o próximo vídeo.